Felizólogos. Olá, felizólogos! Está no ar o podcast Felizólogo, podcast que faz você feliz. Aqui a gente só conta história bacana, a gente só traz gente aqui para te fazer feliz logo. Essa é a nossa finalidade. Eu sou Rocínio Macedo, o Fábio Flores está de Covid em casa e ele já estava morrendo de medo de pegar Covid, mas ele está bem, tá, gente? E logo, logo ele está de volta aí. E hoje eu tinha que bater esse papo aqui, porque a gente já tinha marcado e eu não podia deixar de bater esse papo sensacional, inspirador. Então, logo para começar, eu queria te pedir para que você que está no nosso canal do YouTube, se inscreva no canal, deixe o seu like, ative o sininho, também deixe o seu comentário aqui embaixo, que é muito importante para a gente, tá bom? E claro que vai ter os cortes aqui desse programa de hoje, que vai estar sensacional. E se você está ouvindo por uma plataforma de áudio, a sua plataforma de áudio favorita, você também pode se inscrever no podcast Felizólogos e lá tem um vídeo novo, todo, um áudio novo toda semana, tá bom? Então, vamos começar o programa de hoje com esse cara que você já está vendo aqui, esse carequinha, que simplesmente é um dos maiores empresários do Brasil, vai ter uma história sensacional para contar de vida e de sucesso. E a gente vai bater um papo com o Rogério Salume, o fundador e sócio da Wine. Isso aí, Rocinho. Tudo bem, irmão? Tudo ótimo. É sempre uma alegria, né, cara, estar aqui. Pô, estar junto com você é sempre uma escola, cara. É sempre uma universidade. A gente aprende todo dia com você e eu tenho a honra de poder compartilhar de momentos com você. Então é uma coisa... Até os nossos ouvintes ou quem está assistindo aí ter a oportunidade de ouvir a sua história também, né? Porque aí, meu irmão, é 3 meses no mínimo para você contar só da parte do Nordeste. Depois que vem para cá. Mas vamos começar isso. É uma boa, hein? Começar esse papo falando justamente do Nordeste. Você é baiano? Sou baiano. Já vou tomar um vinho aqui. Já tomo um vinho aí. A garganta já... Foi porque eu fui falar da história dele, né? Já se emocionou, porque a história dele é realmente uma universidade. Bota esses negócios de amendoim aqui. Vai lá, fica sempre um negocinho. Programa de rádio, você não pode comer amendoim, que você tá ferrado, né? E os caras botam aqui, aí eu termino me ferrando. Rogério, você, cara, é fundador de uma empresa que hoje é a maior e-commerce da América Latina, né? Isso, é o maior da América Latina e um dos 3 do mundo. Né? Das 3 maiores do se mundo. Se falando, né, de e-commerce de vinhos. Agora, sim, quando a gente analisa o clube de vinhos, nós somos o maior clube de vinhos do mundo. Caramba, Rogério, são mais de 250 mil sócios que todos os meses recebem a sua Wine Box com vinhos selecionados pela Wine. Ou seja, a gente fala que a gente entrega momentos de prazer para mais de 250 mil brasileiros. Eu sou todos um deles, eu sou um desses, cara. Que legal. Então, é o maior clube de vinhos do mundo. É uma ideia sensacional, assim. Você foi o idealizador dessa parada, cara. Mas, assim, antes de você contar, eu queria que você passasse justamente da época que você veio da Bahia para o Espírito Santo. E aqui do Espírito Santo, você trabalhando em outras empresas. Você trabalhou na Yara, trabalhou na Martins, né? Trabalhei na Yara, trabalhei na Martins, trabalhei na Daia. Acho que o meu primeiro trabalho aqui foi numa locadora de vídeo, que era ainda aquelas fitas, sim, grandes, VHS, que ficava aqui na Praia do Canto, ali onde é a Caixa Econômica Federal agora, sabe? E eu trabalhei ali, rebobinando fita e cobrando multa de quem não rebobinava a fita. Olha que loucura. Antigamente, se a pessoa entregasse a fita sem rebobinar, era como se fosse R$3 de multa. Era verdade. Tinha que assistir o filme, rebobinar, voltar todo. O videocassete rebobinar tudo ali. Tanto é que as pessoas, eu lembro que as pessoas trocavam de videocassete pela velocidade dela rebobinar. Então, os videocassetes novos, velocidade 4 vezes mais para rebobinar. Mesmo, tinha isso. Então, eu trabalhei, era engraçado. Tem histórias incríveis na loja, né? Porque você imagina, você sozinho na loja, você vê as pessoas entrando, escolhendo o filme. Então, tem aquele que escolhe o filme de terror, tem aquele que escolhe o filme de criança, tem o que escolhe o filme de amor. E tem aquele que acha que ninguém está vendo, entra na área do filme pornô e vai lá, né? Aí, antes de entrar, ele escolhe 10 filmes. Aí vem com um filme pornô no meio, como se fosse um assassinato. Deixa a pessoa assistir o que é que ela quer. Então, ela vem no meio, assim, com 10 fitas enormes, e aí você bota lá, você tem que olhar. Aí você começa a olhar, e quando vai chegando ali, você vê o cabo olhar para um lado, para o outro, assim, fala, meu Deus, não vê ninguém. Aí você, todo mundo que pega o filme, olha para cá do cara, e vai, continua, e ele pega, bota de novo no meio e leva. Então, foi uma boa experiência. Não, isso é igual em farmácia, o cara que vai comprar Viagra em farmácia, né? O cara todo envergonhado, a minha mulher, ela tem farmácia, e tem que ter um homem no balcão, ela não pode estar sozinha no balcão, sempre tem que ter um funcionário com ela, e tem o tio dela, que é o maior sacana do mundo, sabe?
O tio dela fica no balcão. Aí o filho da mãe não vale nada. Aí o cara chega e diz, Omar. E é baixinho que fala. Né? Aí o cara fala, Omar, vem aqui. Aí chega no balcão. E eu já presenciei ele fazendo isso. O bicho é filho da puta. Aí o cara, Omar, um azulzinho pra mim. Ô, gente, manda um Viagra aqui pro rapaz. O cara fica puto. Fica, não tem o que fazer. A farmácia inteira escuta, cara. Então é muita sacanagem. Então, trabalhei em várias empresas aqui. E orgulho de todas elas. Aprendi. A minha carteira foi assinada pela primeira vez aqui, no Espírito Santo. Em todas as empresas que eu trabalhei, sem exceção, eu só tive uma profissão, que é a minha profissão até hoje. Vendedor. Eu sou vendedor. É a profissão de todos nós, né? Mas eu sempre fui. Muita gente fui tem vergonha de dizer isso. Sou vendedor. Eu costumo falar o seguinte: quando eu chego no hotel aqui ou em qualquer lugar do mundo, que as pessoas mandam preencher a ficha ou perguntam, profissão do senhor e tal, eu poderia falar empresário, empreendedor, executivo, vendedor. Salesman, ainda fala assim, salesman. Né? E eu tenho um orgulho disso, porque tudo que eu consegui construir profissionalmente é porque eu sou um vendedor. Eu consegui vender meu sonho, eu consegui vender as minhas ideias, eu consegui vender os produtos, eu consegui vender o projeto para atrair pessoas para estar nele, consegui vender etapas do projeto para atrair investidores para colocar dinheiro nele. Então, é o que eu sei fazer e é o que eu gosto de fazer, vender e conectar as pessoas. Essa foi minha história profissional aqui no Espírito Santo. Cara, tu passou muito perrengue, eu conheço um pouco da tua história, porque já te entrevistei no programa de TV e já assisti uma palestra sua também. E aí, os perrengues assim, te ensinaram pra caramba, né, velho? Porque tu me contou uma história bacana que eu queria que você contasse hoje aqui. Você não tinha dinheiro pra nada, né? Antes de começar o negócio de vinho, de vender vinho, quando você ainda trabalhava na Martins e tal... A situação era difícil pra caramba, né? Tu tava com um filho pequeno e tal, como é essa história? Assim, é importante, eu sempre gosto de deixar claro, eu venho de uma família de classe média, então nunca me faltou nada, né? Porque quando a gente conta essa história, as pessoas falam assim, poxa, era, realmente não tinha nada, passava fome. Não é isso. Eu tomei uma decisão e conversei com meu pai, conversei com minha mãe, de que eu queria vencer na vida através do meu trabalho. Tá? Mas eu sempre sabia que não queria me faltar nada. Né? E nada, quando eu falo, é o básico, porque uma família de classe média, você tem a comida, você tem uma casa, você tem... Mas meus pais estavam em Itabuna, de onde eu sou, no interior da Bahia. Eu estava aqui sozinho já. Né? Então eu vim parar em Vitória, só para contextualizar, é a convite de um clube. Né? Eu nadava profissionalmente, então estava no Campeonato Brasileiro, em Salvador, conheci o pessoal do Praia Tênis Clube, e eles me chamaram para vir para cá. Foi por isso que eu vim para Vitória. Então, aqui em Vitória, eu continuei nadando, estudando, me formei, sou jornalista, formado pela FAESA, depois fiz uma pós-graduação em marketing. Sabe e comecei. Você não é jornalista, não, cara? Aí tinha um grande sonho, né, de ser ou trabalhar em rádio, assim, dentro do jornalismo, o que é que eu gostei muito? Rádio. E gostei, ou queria ser um cara de opinião. É, eu não, nunca gostava de ser o foco, de fazer aquelas matérias. Mas quando você fazia jornalismo, você trabalhava em empresas como então, como trabalhava já como vendedor, né, vendedor. Mas aí qual era a tua visão? Assim, eu sou jornalista, mas eu gosto de vender, como é que eu vou... Então, quando eu fui fazer o jornalismo, na realidade você entra para a faculdade de comunicação social. Então eu entrei para comunicação social. Então isso te ajudou para caramba, e né? E aí irmão? Na comunicação social você ali vai estudando jornalismo, radialismo e a comunicação em si. E eu entrei para fazer comunicação porque eu queria aprender e me aprofundar nessa coisa tão importante para a humanidade, que é saber se comunicar. Eu tenho comigo que os grandes problemas de um relacionamento, de uma empresa, de uma cidade, de um estado, de um país, de uma nação, do planeta, é comunicação. Exatamente. O tal do telefone sem fio, Rocinho, é uma coisa verdadeira. Se a gente fala uma coisa aqui, quando ela chega ali na esquina, chega completamente... trocada, invertida, manipulada. Os professores faziam isso com a gente na sala de aula, né? Diziam uma coisa o primeiro aluno, chegava no último, era pois outra coisa. Então, por quê? Porque cada um tem uma influência, cada um pensa de um jeito e cada um aproveita aquele momento para colocar uma vírgula numa frase que muda. Então, comunicação é um negócio complicado. Então, eu fiz com esse interesse. E me ajudou muito, de fato, me ajudou muito. E aí, dentro do curso, eu me apaixonei pelo radialismo, apesar de nunca ter trabalhado na rádio. Mas hoje você está praticamente numa rádio aqui. E nessa questão de opinião. Meu curso de formação, meu trabalho de formatura foi comunicação empresarial. Como as empresas, eu estou falando de 99, como as empresas deveriam falar com seus clientes de forma transparente,
clara, de forma honesta, né? E isso eu já pensava lá atrás, desde o início da minha jornada como profissional. Então tu, quando se formou em 99, que se formou, né? Foi no ano que eu cheguei em Vitória. E aí você continuou trabalhando como vendedor dessas empresas? Sim, já trabalhava antes e continuei. E que ano deu o start assim para você dizer, vou sair da empresa, vou vender vinho? 2001. Porque eu estava numa empresa, na Yara, aqui, era uma importadora muito grande no Brasil. Tá? Então importava, foi lá que eu conheci, comecei a ter acesso com o vinho. Então importava frutas, verduras, bacalhau, azeite, azeitona e importou em determinado momento vinho. E eu, como eu era o gerente de vendas, cuidava do time de vendas, e eu sempre me preocupei muito em estudar e ler a respeito daquilo que eu estava vendendo e que eu precisava treinar as pessoas a falar sobre aquele produto, então, eu sempre gostei de ler. Então, um determinado dia, o Ney, fundador da Yara, apareceu com duas garrafas de vinho, e eu lembro, La Pousada Cabernet Sauvignon e La Pousada Carmenet, um vinho chileno, tinto, pense num suco de pau, coado, fervido, assim, aquele negócio travando mesmo, era um vinho assim completamente duro, eu lembro porque me marcou esse negócio do vinho rasgando. E ele falou, vamos vender vinho porque está na moda. Eu falei, tudo bem, então vou pesquisar, passa a ficha aqui. Não, e outra coisa, está chegando amanhã, duas carretas, já comprei pagamento antecipado, a gente tem que vender isso rápido. Caramba, e pronto, fodeu. Fui sair dali, fui numa livraria, na Logos, aí comprei dois livros, A História do Vinho e A Bíblia do Vinho, para começar a ler sobre o vinho. Até aquele momento, para mim, Merlot era Merlot. Cabernet Sauvignon. Não, tem umas uvas, Gewürztraminer, eu chamava de Gewürztraminer, porque é uma alemã. Eu não sabia Cabernet. Era isso aí. Aliás, você nem bebia vinho? Não, né? Eu nem bebia, cara. Bebia assim. Bebia. Quando eu comecei a beber Galeoto. Eu bebia os vinhos de garrafão e bebia o grande e famoso Liebfrömmrich, aquele vinho alemão branco da garrafa azul. Sim, que todo mundo bebeu, que a gente, toda ceia de Natal, tinha uma garrafa na mesa, aquilo ficava esquentando e o povo bebia aquilo durante a noite, passava mal, dor de cabeça e tal, porque fermentava, e todo mundo brigava pela garrafa. A garrafa era bonita, botar na geladeira, sabe aquela coisa? Então, foi por aí que eu comecei no mundo do vinho, mas nunca fui um cara de beber muito, por causa do esporte. Sim, sim. Até 21, 22 anos, eu tinha uma até rotina. Hoje, até hoje. Tu pratica, tu é atleta. Uma rotina. Corre muito, todo dia. Eu tenho uma rotina de exercício, de esporte. Eu falo, não é nem de exercício, é de esporte mesmo. Muito grande. Gosto, me faz bem. Mas eu consegui, durante esse período todo, me equilibrar. Que eu acho que isso é o barato. Sim. Da bebida, seja ela qual for, ou do prazer que cada um tenha. É o equilíbrio. Eu tomo minha tacinha de vinho todo dia, mas é uma taça mesmo. As pessoas falam, mas não, eu tomo uma taça. Eu abro uma garrafa de vinho, sem frescura, boto na minha taça, fecho a rolha e boto na geladeira. Ou deixo na adega. Mas estraga. Não estraga, não, rapaz. No outro dia você pega, tira, bota de novo, vai lá. A gente, se você tomar 4 dias, não vai ter problema nenhum. Né? É porque as pessoas criaram no mundo do vinho uma frescura tão profunda que afasta as pessoas, né? Ai, não pode, porque não tem que fazer isso, tem que... Eu acho isso, quando você fala isso, cara, eu acho bacana, isso você desmistificou essa parada. Isso norteou o estalo que você está falando. Em 2001, que a empresa que eu estava, ela teve um problema financeiro muito grande, ela estava muito alavancada em dólar, o dólar estava $1 para R$1, e da sexta para a segunda teve uma mega desvalorização e $1 passou a ser R$4. Então, quem tinha uma dívida de $10 milhões, que eram R$10 milhões, passou a ter a mesma dívida de $10 milhões, R$40 milhões. O cara fechou de sexta para segunda. Fechou. Fechou. A gente não tinha, não conseguia mais entrar na empresa. A Yara, essa empresa. Literalmente fechou. Então, nesse momento, eu estava assim, pô, vou procurar me alocar, me colocar numa outra empresa, continuar sendo um executivo. Mas só para contextualizar, aquele vinho ruim que o cara comprou duas vezes, vendeu? Vendi tudo. Treinei o povo, vendi tudo. Vamos vender, porque o vinho era o maior negócio do mundo e vendemos tudo. Tá, mas aí continua. E aí pronto, aí resolvi empreender. Montei uma pequena empresa de food service para vender para restaurantes, para lanchonete, para dogão, para pizzaria, aqueles uns baldezinhos maiores ketchup, de 2 quilos. Maionese, essas ketchup, coisas. Ervilha, maionese, milho verde. E aí comprava, vendia. E eu tinha lido muito sobre o vinho, fui procurar ver se alguém tinha alguma importação para eu poder ser um representante de vinho também. Tinha gostado, porque vendi tudo. Sim. Eu
O time vendeu tudo. Mesmo mas... aquele vinho não sendo o que você achava. Não, e o pior que todo mundo falou que era uma delícia aquela porra. Tava tudo bom, maravilhoso. E aí a gente começou, eu comecei a trabalhar, comecei a ter muitos problemas como qualquer empreendedor. Quebrei 3 vezes, devi a agiota, tive que devolver carro para o banco porque eu não conseguia pagar. É, tem um negócio que me marcou muito na minha vida. O agiota aí na minha casa, agiota porque eu trocava cheque, né? E não tinha, não batia. Então eu trocava também. Cheque, o cara batia lá na porta. Eu descia e falava, irmão, eu tô aqui, tá, mas não tenho dinheiro. Rapaz, você quer lá de moda? Rapaz, se me matar, você vai receber. Eu tô aqui, não vou. Fica tranquilo. Conseguia conversar. Mas ir no banco com o carro e deixar a chave do carro na mesa do gerente, isso foi um negócio que me marcou demais. Cara, demais, demais. Eu também passei por isso. Já era uma, aquilo ali, uma situação ruim demais, né, cara? Não, aquilo... Assim, você sentiu bosta, cara. Certo. Eu fui... Eu sabia que tinha... Porque tem uma coisa que se chama ética. Os pilares que a gente é construído, que nossos pais deixam para a gente, né? Os pilares de você ser correto, de você ser honesto, de você ter ética. Eu estava recebendo carta do banco, o cara me ligando, falou, não, tá errado, eu estou devendo, isso eu não posso fazer. E outras, muita gente não está nem aí. Eu peguei o carro, assim, entrei no carro, falei, vou lá. Fui, sentei no meu gerente, falei, está aqui o carro, está aqui o negócio, posso assinar que estou devolvendo, porque não tenho como pagar. Aí o cara, não, tem que deixar ali no, na garagem, tá, fui lá. Rapaz, eu fui lá, estacionei o carro, entreguei a chave, assinei o papel, eu saí e peguei um ônibus. Aquela foi lá em Vila Velha, aquela viagem de Vila Velha até chegar em casa, eu acho que eu na minha cabeça, quando a gente para olhar para trás, eu vim pensando assim, não vou passar mais por isso, cara. Eu não vou passar, eu não vou deixar de arriscar, eu não vou deixar de ser, sabe, acreditar, de trabalhar, mas eu não vou passar mais por isso, não. Eu só vou ter o que eu posso ter. Aí vai, começa, aí fui, comprei um Fusquinha, aí depois um Fiat Uno. Aí depois, sabe? Essa história do Fiat Uno é legal, porque o seu história bacana. Aí eu fui no Fiat Uno lá e fui... Você pode falar a história do Fiat Uno que você passava na terceira ponta coladinho? Conta essa história. No Fiat Uno tem 2 histórias, cara, boas. A primeira é que esse foi o carro que eu mais perdi dinheiro na vida, porque eu tive que quase dar ele depois que eu vendi. Por quê? Porque era o meu carro e era o carro de entrega. Então eu trabalhava com esses baldinhos e um dos produtos que eu tinha era tomate seco. Então, 2 quilos de tomate seco. Tomate seco vem embebecido no óleo, no azeite. É. Né? E aquilo ali eu botava no carro e tal, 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 ia entregar. E uma entrega que eu fazia, estava só, acho que uns 5 ou 6 baldinhos de tomate seco. Passei no quebra-mola, só que eu passei sem ver. Você sabe quando você passa e você fala assim, pelo amor de Deus, você olha para o retrovisor, os baldinhos sobem. Aí você, meu Deus, aí eles descem. Você fala, vai descer devagar. Que porra nenhuma, 2 quilos vai descer. Desceu em um, estourou. Eita, na hora que estourou aquele óleo, ele bateu no carpete lá do fundo. Parece que o carro estava com sede de óleo. Ele chupou. Mas aquele óleo foi entrando, foi tomando conta do carro todo e só ficaram os tomates. Aí para, limpa, tenta fazer alguma coisa, manda lavar. O carro parava para almoçar, o carro ficava no sol. Quando abria aquele bafo que vinha tomate seco, eu não como tomate seco até hoje. É mesmo, não, cara? Não como. Qualquer coisa que tem tomate seco, eu não como. Eu tenho pavor de tomate seco. Porque eu fiquei vivendo com aquele cheiro que eu ia para casa assim, engoiando. E aí não teve como. Na hora que eu fui vender o carro, o cara entrou e falou, ih, rapaz, o que, que é aqui? Eu falei, não, bicho, aqui é o seguinte, é o tomate seco, esse é um carro temperado, entendeu? É um carro arrumado, você vai ficar com ele. Eu tive que dar um desconto da porra. Esse é um tempo. E o outro é que o quebrado, sabe aquele negócio de parar no posto e botar 7,50 de gasolina? A gente, quando você bota 9, não tem 10. Contava as moedas para poder... Porra, moeda, pagar combustível lá com moeda. É. E muita gente faz isso. Sim. Aí pagava, e aí eu tava, já tinha casado com a Ana Lúcia, minha esposa, morava em Vila Velha. E aí, porra, ou eu passava pela ponte, ou eu passava pelo contorno. Mas com 7,50 não dá para ir no contorno. Tem que passar a ponte, porque a gente morava exatamente na cabeceira da ponte Vila Velha. E eu não tinha para ficar, não tinha grana, não adianta, eu não consegui, não tinha dinheiro para tirar, para sacar, para ficar pagando o pedágio. Aí eu falei, ó... Eu sou um cara ético, eu sou um cara correto, meu Deus, me perdoe. Eu vou cometer aqui um delito, mas eu volto para acertar.
E aí ficava na cabeça da ponte, na hora que via um ônibus do Transcol, eu ficava olhando, eu percebi que o ônibus do Transcol levantava, ele passava e até ele abaixar, o ônibus é grande, a cancela ia abaixando. Eu aqui mesmo. E aí desenvolvi uma técnica extremamente apurada, que eu colava o meu carro, eu ficava, chegava o Transcol ali, eu colava o carro, que se o ônibus desse uma brecada, eu entrava por baixo, mas colava assim, sabe? Passava. Eu devo ter feito isso uns 4, 5 meses, cara. Sério? Quando eu vinha de Vila Velha, eu ficava ali no posto, no Moby Dick, em Vila Velha, quem é de Vila Velha. Sim. E tal. E eu ficava, e em frente tem um ponto de ônibus. Quando passava o ônibus, e eu adorava aquele ônibus mais alongado que tem uma sanfona no meio, aquele. Sim. É maravilhoso. Na hora que passava o ônibus, eu colava atrás. Dali até chegar em Vitória, velho, mesma velocidade do ônibus. Não saía, ninguém buzinava, não estava nem aí. Ia atrás. Na hora que ele descia, eu descia e já entrava. E aí, depois de muitos anos, eu conheci o presidente da Rodosol. Sim. É. Vilmazinho? Conversei com Vilmazinho? Ele. Vilmazinho? É. Conversei com ele, contei caramba. Essa história. E falei com ele, falei, olha só, eu preciso pagar a minha dívida. Sério, Rogério? Falei, que bacana, cara. Falei, eu queria pagar. Eu sei que foram 4 anos, cara. 4 anos? 4 anos? 4 meses? 4 meses. 4 meses. 4 anos. 4 meses. Que eu passei. E passei várias vezes. Eu passava 4 vezes por dia. E depois que eu peguei a mãe, mas eu passava umas 8, porque aí eu ia e voltava mesmo. Aí ele falou, pô, não, que nada. Isso aí eu falei, cara, se eu puder pagar ou se eu puder fazer alguma coisa, porque eu não tinha como fazer. Eu falei, não, cara, relaxa e tal. Isso aí, aí brincamos ali, ficamos amigos e eu contei isso para ele. Mas foi um momento, assim, cara, de você ter que tomar decisões, né? Tem que tomar decisões. E eu conto assim isso de uma forma tranquila, porque não, é a minha história. Eu já vi você contar essa história e eu tô rindo novamente, porque, cara, é a história de vida de cada um de nós. Né? Todos nós já fizemos coisa errada, não vem dizer. Não, você todo que mundo, tá assistindo todo aí. Mundo. Ah, eu nunca fiz, fez, eu já fiz, o Rogério tá contando aqui que fez. Porque é a necessidade que você tem naquele momento. Agora, o mais bonito de tudo isso é você chegar pro presidente da empresa e falar o que você falou pro Vilmazinho. E eu lá. Cheguei nele num jogo do Espírito Santo contra o Vitória, no campo. Sim. Ele torcendo lá, falei, cara, me dá 5 minutos, preciso falar com você. Porque me falaram que ele, né? Ah, tá aqui meu amigo, chama meu amigo, presidente da Rodosol. Falei, rapaz, vou falar com esse cara é hoje. Fui lá agradecer porque, por ele estar no porque jogo. Porque aquilo estava no teu coração, não, né? Não, eu precisava falar para ele, eu precisava tirar aquilo, aquele peso, né? Não é um peso árduo, não. Era um peso assim, tipo, de falar. Falar, cara, olha só, fiz merda. Mas eu fui porque eu tava quebrado. Eu não matei ninguém e tal. Eu sei que eu lesionei aí o seu caixa, mas foi pouquinho. Mas foi por uma boa causa, velho. Eu precisava. Cara, agora você imagina o orgulho para um cara como ele, né, saber disso e ver a sua posição hoje como empreendedor, empresário, respeitado do Brasil todo, fora do Brasil. E o cara dizer assim, caramba, ele tem a coragem de me falar isso, é que é do caramba, sabe? Eu acho legal é isso. Eu não sabia que você tinha comentado isso com ele e nunca comentei. Mas no dia que eu encontrar com ele, eu vou comentar isso. E estava ele com os filhos. Rosine, olha só, a gente tem que ser verdadeiro. Tem que ser verdadeiro, cara. Né? E a gente também não pode ter vergonha daquilo que a gente faz. Se você fez, está feito. Isso aí. Está feito, cara. Você vai ter vergonha daquilo que você fez? Você pode pensar em não fazer de novo se aquilo te incomodar, mas está feito, cara. Vai ficar isso que o pessoal vai falar, você fez, você passou na ponte sem pagar? Não. Cara, passei. Passei 4 meses. E passei várias vezes por dia. Porque é o que tinha naquele dia, não tinha o que fazer. Mas aí daí foi que começou a venda de vinho, então? Então, aí daí, nesta empresa que eu tinha, eu comecei a conseguir ter uma representação de uma importadora de vinhos e comecei a vender os produtos de alimento, os alimentares, e comecei a vender vinho. Comecei a vender vinho, comecei a frequentar as confrarias porque eu precisava saber quem comprava vinho. É porque antigamente só quem bebia vinho era aquelas pessoas das confrarias. Rapaz, só né? Quem bebia vinho era gente fina, velho. Não tinha esse negócio, não. Eu lembro, rapado. Eu tinha restaurante nessa época e aí, geralmente, às sextas-feiras e sábados, as confrarias reservavam as mesas, iam aqueles amigos, todos, era uma mesa grande, e aí eles levavam o vinho e aí só pagava a comida. Não, né? Eu vou te contar a história desse negócio. Era um negócio tão fresco, era um universo tão fechado, que se você fechar o olho e imaginar uma loja de vinho no começo dos anos 2000, você vai ver o quê? Você vai ver uma loja de madeira, ar-condicionado forte, aquela luz fraca, né? Lá dentro todo mundo bem vestido e um silêncio danado, loja de vinho. Supermercado você não encontrava vinho? Não, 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 não. Loja de vinho era isso, você entrava assim, parecia que você estava entrando na Louis Vuitton, o cara te olhava de cima e baixo para ver
E já perguntava lá, quer conhecer um Barolo? Você está procurando Brunello? Você está procurando uma Alma Viva? Só se vendia vinho caro. Os vinhos baratos ninguém oferecia. As pessoas normais tomavam cerveja e cachaça no Brasil. E o uísque no Nordeste. E o uísque no Nordeste, você vai na churrascaria, o cara tá com uma garrafa lá de John Walker tomando no meio dia de segunda-feira. Eu nunca vi. Aí, o dia que me falavam isso, o dia que eu fui lá que eu vi, eu falei, não acredito. E o cara bota. E muitas vezes bota só para dizer que tem um uísque na mesa. E é o uísque com Guaraná, o uísque com Coca-Cola, o uísque com água de coco. Aí eu comecei então a representar, a frequentar aquela coisa toda, vender. E aí eu comecei a perceber que as pessoas estavam realmente interessadas em viver aquela vida mentirosa do mundo do vinho. Eu falo mentirosa assim, de falar que conhece, de fazer em casa eventos para receber os amigos, de se diferenciar como um entendedor, tomador. Aí aquela competição de quem trazia o vinho mais caro, de quem já tinha ido para as reuniões, quem já tinha ido para os países, né? E tem aquela galera que nunca viajou, não fez nada, mas queria também participar. Eu falei, rapaz, tem um negócio bom aí. Comecei, falei, sabe uma coisa? Vou começar a dar palestra sobre o mercado, o mundo do vinho. Você já tem estudado, que você tinha lido os livros e tal? Pelo estudo que eu tenho, eu nunca tinha ido no Rio Grande do Sul ver vinícola. Eu só conhecia o vinho pela garrafa e pelo livro, né? Aí comecei a estudar, falei, vamos fazer o seguinte, vou pegar aqui um chefe, vai fazer uma harmonização, que eu vou ler o que é que harmoniza, vai fazer uma harmonização, peço ajuda ao importador e tal, e vou falar, vou ler daquela região e vou lá, vou falar. Então você ia nas confrarias e falava isso. Eu fazia eventos, aí as pessoas compravam, que é um evento de vinho com comida, compravam, e aí eu ia lá, falava, por exemplo, de Mendonça, na Argentina, então a região tal, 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 que tem a uva Malbec com uma sua região. E os caras achavam que você era um fadão mesmo. Não, e aí eu falava com trejeito mesmo, aí eu falava os nomes, aí treinava, falava no espelho, e vamos nessa. E aí a harmonização, porque aqui o tanino com isso, e o chefe já servia, e eu sempre muito preocupado em tudo que eu faço, gerar uma experiência que as pessoas falam assim, uau, que legal. A experiência. Porque o que o vendedor vende é uma experiência, né, velho? É isso aí, entregar uma experiência. E foi dando certo. Aí comecei a fazer em Cachoeiro, comecei a fazer em Colatina, comecei a fazer em São Mateus, comecei a fazer em Linhares e comecei a fazer aqui. E aí meu número de clientes começou a aumentar muito. Eu decidi parar com os produtos alimentícios e só focar em vinho. Nesta hora que eu comecei a só focar em vinho, eu já estava assim, cara, como que eu aumento essa venda? Preciso aumentar a venda, porque eu estou vendendo bem, tal, tal. Como é que eu faço para vender isso para o Brasil todo? Como é que eu faço para, né, de repente, ter uma marca, criar uma marca? Eu pensava em mil coisas, assim. E lendo muito... Antes de você falar isso, eu queria que você falasse alguma coisa assim, que você se deparou com algumas coisas ridículas no meio dessas paradas. De cara assim isso. que tentava te tirar do prumo assim, da tua palestra e tal. Aqueles caras que achavam que era entendedor e tentava te ferrar e tu... Como é que tu conseguia sair daqueles caras? Não só esses, como nas confrarias vinham pessoas da palestra aqui que eu não entendia 90% do que as pessoas falavam. Eu e todo mundo que estava naquele ambiente. Só que a diferença é que eu conhecia a maioria das pessoas que estavam naquele ambiente porque eu vendia para eles e eu sabia quem já tinha viajado, quem já tinha isso. Se o cara tomava vinho caro, médio, barato, se o cara estava ali só para fazer parte daquele grupo... E eu olhava para um lado e para o outro e via todo mundo fazendo aquela cara que está entendendo, de que não, já fui na Borgonha, não, porque na Borgonha, viu, tal, não, porque isso aqui, não, o aroma desse vinho, não, frutas negras, não, todo mundo frutas negras. Não, cara, ninguém está falando de frutas negras, mal come ameixa no Natal e está sentindo o cheiro de frutas negras no vinho. Aí você começa a perceber que tem uma frescura aí, né, desmedida. E aí, nas horas que eu estava falando, sempre aparecia um, né? Não, mas eu não estou sentindo esse aroma aqui, não. Eu falei, pois é. Eu sempre falava assim, pois é, essa é a maravilha do mundo do vinho. São 2 milhões de rótulos, esse é número real, disponíveis e produzidos no mundo. Cada ano, 2 milhões de novos rótulos e de novos vinhos são produzidos, porque isso é uma fruta. Se choveu, ela sai de um jeito, se não choveu, ela sai de outro, se ventou, ela sai de um jeito, se a mistura, a barrica é nova, ou se a mistura é diferente. Então você tem todo ano novos vinhos sendo produzidos da mesma vinícola, do mesmo rótulo, porque nós estamos falando de um produto natural, de fruta. Sim. Você tem que colher e fazer. Então muda, né?
Então, eu falava, olha, isso aqui aí depende das suas experiências, depende daquilo que você tem como lembrança na sua memória afetiva, do que você já sentiu de cheiro. Porque tem gente que, se você falar, ó, isso aqui tem cheiro de amendoim. O cara nunca comeu amendoim, não sabe o que é amendoim. Ele não vai saber que é o cheiro de amendoim. Aí você fala, não, mas aqui dentro tem anis com um toque de frutas vermelhas e compota. Aí o cara, compota? O que é que compota? Essas coisas me incomodavam. E o que mais me incomodou foi numa confraria, que aí foi o clique. Que eu fui, que veio um cara de São Paulo, em 1992, final de 92. Veio um cara de São Paulo, campeão brasileiro, sommelier, campeão brasileiro. Você imagina, porra, tá vindo campeão brasileiro, sommelier de São Paulo. Quando você fala assim de São Paulo, a cidade parava. Nossa, tá vindo o cara de São Paulo. Parece que São Paulo, cara, é um outro mundo. É. Né? Capixaba tem isso, todo ano, aliás, o Brasil todo tem isso. O Brasil todo tem isso, né? A síndrome do vira-lata, a síndrome do. Aqui a gente chama a síndrome do caranguejo. Né? Fica um puxando o outro para não sair do balde. O caranguejo começa, bota a pata que ele puxa, vem o outro e puxa para dentro do balde. Então, assim, porra, que São Paulo, cara? São Paulo é igual Itabuna, igual Ilhéus, é igual Vitória. O que é isso? A pessoa que tá lá mesmo tá aqui. Mas não, essa confraria foi esperada, lotou. Os salões de cabeleireiro lotaram, porque todo mundo se arrumava, todo mundo, sabe, para ir, era um evento. E aí eu fui lá, de novo, já conhecia todo mundo, e sentei lá na minha mesa com os vinhos, e a gente estava degustando vinhos franceses, naquela época. Eu já estava com um certo conhecimento, eu estava muito, eu lia muito, provava. Para conhecer vinho, só tem uma regra: copo. Abre a garrafa, toma. Abre a garrafa, você só vai conhecer vinho assim. Você lê um pouquinho sobre a região e toma. E aí esse cara, ele veio, Rossini, ele veio com um terno tipo assim, não era Armani, mas um corte Armani bonito, um sapato, Louboutin, que fala, parece assim, aquele de madeira que ele andava, fazia toque, toque no palco. Tudo elegante. Do São José, lá do cerimonial lá. Sim. E andava, e todo mundo acompanhando ele, aquele silêncio sepulcral assim no negócio, ninguém falava nada, e ele rodava a taça. Ele rodava aquela taça que eu via que o vinho ia cair, mas o cara ia lá e pegava aquela gota, voltava pra dentro da taça, e rodava, e rodava, e rodava, e cheirava, e todo mundo fazia como se fosse ali o Papa falando. E aí ele chegou assim, virou, perguntou para as pessoas o que estavam achando do vinho, as pessoas falavam as mentiras mais loucas do mundo, né? A madeira meia tosta. Eu olhava assim e falava, não pode. Ah, porque está aqui com um toque de queimado, mas assim, um pouco de fruta seca com especiarias. Eu falava, rapaz, que porra é essa que ninguém tá sentindo no vinho? E eu lembro, o vinho era o Chateau de Buscacê. Eu tomei. Buscacê mesmo! Eu tomei esse vinho depois várias vezes. É um grande chateau na região de Bordeaux, e que ele faz um vinho, tecnicamente falando, com aromas terciário. O que é aroma terciário? É o que as pessoas falam de aroma de suor, de couro, de molhado, de úmido, de guardado. Né? Tem essa característica, que nada mais é do que uma falta de higiene na hora da produção. O cara com o pé suado, pisando lá... É isso aí. Aí é boa, cria lá o negócio, que ela fica ali. Mas faz parte do contexto, e é legal. E aí ele olhava assim, então, esse vinho... Nossa, esse vinho me remete ao aroma do orvalho ao amanhecer nos bosques da Borgonha. Eu olhei assim, peguei a taça de vinho, cheirei. Falei assim, fodeu, eu vou ter que voltar a vender bala, porque como que eu vou explicar para um ser humano que tem aqui dentro da garrafa um aroma de orvalho, água, ao amanhecer, é no amanhecer, do bosque da Borgonha. Tem que vender o vinho com uma passagem pro cara ir lá, deixar o caboclo em pé o dia todo, de noite cansado. Quando der de madrugada, que estiver amanhecendo, você empurra ele caga uma cara no chão para sentir aquele cheiro. Não vai vender o vinho assim. E o pior, Rocinho, é que todo mundo, orvalho da Borgonha. Concordando. Eu falei, não vai dar para vender essa porra não, vou embora. Mas nessa que não vai dar para vender, veio o estalo. Eu falei, não, peraí. Tá errado. Eu vou continuar porque eu estou gostando, eu sei, tem um mercado bom aí, dá para trabalhar, uma bebida com 8 mil anos de história, está presente nos momentos mais relevantes da humanidade. Se você pegar a cerveja, tem 5 mil. Então, aí comecei a falar, não, vou democratizar, vou trabalhar para democratizar o consumo de vinho no Brasil, para fazer as pessoas tomarem sem frescura. Se perguntarem para alguém com o que harmoniza, você fala com hambúrguer, com pizza. Vai harmonizar com o que isso? Com a macarronada. Ah, mas pode feijão, arroz, galinha, farinha, caipira. Meu irmão, galinha, bota a pimenta aqui, vai. Ah, não, mas olha, não pode tomar vinho tinto com carne. Quem disse?
toma o vinho, não pode tomar vinho tinto com o sushi, por exemplo, com carne de peixe. Um peixe. Quem disse? Se é bom, toma, rapaz, tem que ser bom para você, não é para mim, não. Ah, não, mas vinho branco, né? Vinho tinto, assim, tem que ser com a comida mais forte. Quem disse? Toma aí um vinho brancozinho com um sushi, toma um vinho branco com um peixinho leve, um vinho tinto com um peixe leve, um vinho branco com uma feijoada. Faça a harmonização que mais te agrada. E comecei a vender esse propósito. Comidas nossa, pizza, feijoada, dobradinha, macarronada, hambúrguer. Carne de sol. Carne de sol, o que você quiser. O objetivo é ser feliz. Não gostou? Troca. Não gostou? Tem 2 milhões de rótulos, lembra? Troca, troca. Até você achar o que você gosta. E aí parar com essa ditadura de que... E é uma ditadura cara, porque as pessoas falavam assim, não, vinho tinto é com um carré de cordeiro, com um molho em emulsão de frutas do bosque. Cara, quem vai comer isso, meu irmão? A galera tá comendo pão na chapa. Aí toma um vinho. Cara, você foi o primeiro cara que eu vi falar isso no Brasil, Rogério. E eu era contra isso, eu achava isso um absurdo. Eu fiz shows, eventos, e um desses eventos, acho que eu nunca te contei isso, eu fiz para o Grupo Líder, que é o maior grupo de concessionárias do Brasil, tem mais de 90 concessionárias, e é um grande cliente que eu tenho, sou um parceiro do grupo há muitos anos, e conheço todos os diretores das concessionárias e os donos, né? Hoje o seu Zé Braz, que voltou a ser prefeito de Muriaé, tem 95 anos, é o prefeito mais velho do Brasil, de mais idade do Brasil. O velho me adora, o velho me ama, né? E o velho veio, o evento foi aqui em Vitória, numa convenção de 50, não foi de 50 anos, 50 anos eu fiz lá em Muriaé depois. Acho que era 45 anos, 40 anos, eu não lembro a idade do grupo. Só sei que eu fui contratado para fazer o evento lá. E aí o neto dele, Zé Braz, neto, né, que você conhece, foi lá no meu show e viu eu fazendo um garçom. Antes do Tonho dos Coros, eu entrava de garçom no show e tal. Aí ele teve uma ideia e me chamou. Assim, eu queria que tu fizesse a apresentação do evento de cara limpa. Depois você viesse de garçom, porque vai ter um sommelier lá, falando de vinhos, de harmonização de vinhos e tal. E depois você viesse de Tonho para encerrar. Aí eu digo, beleza. Aí ele me contratou assim. Cara, ele não avisou ao sommelier. O sommelier era um cara importantíssimo, de São Paulo. Veio de São Paulo, né? Importantíssimo. Tinha vindo da França, não sei de onde e tal. E o cara lá, meu irmão, o cara lá nessa parada fazendo a palestra dele lá, né? Todo mundo tomando vinho. A mesma coisa que você falou, né? O amanhecer da Borgonha e tal, aquela coisa. E aí entrou eu, velho, de garçom. Eu tinha apresentado o cara, né? Eu fiz a abertura do evento, apresentei o cara de cara limpo, de terno. Tirei o terno, botei o garçom. Aí entrei no meio da fala do cara, de garçom, e ninguém tinha avisado o cara. Aí eu com uma cerveja na bandeja. Ô, gente, vamos parar de tomar esse negócio de vinho aí, que esse negócio de vinho é tudo mentira. Vamos tomar cerveja, que é muito melhor. Rapaz, quem é esse imbecil desse garçom, cara? Quem é esse imbecil desse garçom que botaram aqui? Eu digo, o senhor me respeite, viu? O senhor me respeite, que eu tô aqui trabalhando, assim como o senhor, rapaz. A galera sabia que me conhecia todo mundo. A galera se mijava de rir, ele não entendia por quê, sabe? E ele ficou puto, bravo pra caramba. Aí eu saí, né, depois, por respeito a ele, eu saí, deixei ele continuar. Aí no final eu voltei, aí ele já estava sentado para assistir o meu show de Tonho. Quando eu entrei no show de Tonho, cara, eu zoei ele pra caramba. Eu disse, o senhor sabe quem era aquele garçom que estava ali? Aí, não, aquele imbecil, não sei. Era eu, não me chamo de imbecil não, viu? Rapaz, a galera zoou ele pra porra. Então foi um negócio que me marcou justamente por conta do que você falou. Aquela frescurada toda, cara. É. E as pessoas, ela entrando naquela vibe de uma loucura, de uma imaginação pra vender coisa pra rico. Só rico tinha o direito de tomar pois vinho. Pois é, e se você for em qualquer país produtor de vinho, qualquer região, se você for aqui no Rio Grande do Sul, que nós temos aqui uma região extremamente linda, produzindo vinhos cada ano melhor. Não tem isso, o vinho é cultura, o vinho faz parte do dia a dia das pessoas. Então você começa a colocar o vinho de uma forma muito requintada, o que é que você faz? Afasta, porque as pessoas não querem ficar sendo, sabe, questionada o porquê que você está tomando aquilo, ou você vai fazer o quê. Se você analisar a história da cerveja e a história do vinho, por que que a cerveja vende mais? Obviamente a gente sabe que aqui no Brasil... Por causa do, né, clima e o tal. O clima. Mas no mundo, por que a cerveja vende mais? Acho que é porque é mais popular. Porque é mais simples, cara. É mais simples. Você chega num bar... Eu sou fã
do Jorge Paulo. Eu acho massa que você fala dessa galera toda aí, porque eles concretizaram a forma, a simplicidade da cerveja. Aí ninguém fala, pô, os caras são bilionários. São bilionários mesmo, cara. Porque o cara que tem uma sacada dessa para vender um produto que já é simples e simplifica ainda mais, todo mundo se lembra na época lá da Copa do Ronaldo, da Brahma, quando fez aquela propaganda que só levantava o dedinho aqui, o número um. Né? Até hoje, se nós dois... Porque isso já era uma coisa, antes da propaganda já era uma coisa já natural. Era uma coisa natural. Você chegava no bar, levantava o dedo, a mão e acabou. Mas se você chegar num bar hoje, quatro pessoas, seis, vamos botar assim, seis pessoas, não falar nada com o garçom, sentar, levantar o dedo assim, com o número um, o garçom de lá de onde tiver, ele vai olhar seis pessoas, ele já vai trazer duas garrafas de cerveja, porque a primeira ele vai servir todo mundo, já vai acabar, já vai deixar a segunda, e vai embora, e você vai todo mundo, a comunicação não precisa de palavra, e se resolve tudo isso de forma simples. Né? E como é que é o vinho? Sai você e sua esposa para tomar o vinho. Primeiro você vai chegar para ela e falar assim, amor, vamos tomar um vinho hoje? Aí já começa, né? A cabeça já começa a pirar, opa! Chamou para tomar um vinho. Aí você arruma aquela coisa toda e vai sair, né? Aí você abre a porta do carro e tal. É a porra de uma cena para tomar um vinho. Chega no restaurante, puxa a cadeira. Aí quando é tomar vinho, tem segundas intenções, velho. É, o vinho já tem essa coisa romântica. Já, você entendeu? Romântico. Aí você senta. Aí o cara vem assim com o menu. Aí você vai abrindo para decidir qual é o vinho. Ah, amor, vamos tomar um vinhozinho, vamos. Aí você abre lá a carta de vinho, né? A carta. Porque a cerveja não tem carta. A cerveja fala, você tem qual aí? O cara, não, tem Brahma, tem Skol, tem Stella, manda aí uma gelada. E tá tudo certo. O vinho, você abre a carta, todo mundo olha o preço. Ninguém olha nem o que está escrito aqui. O cara vai logo lá na coluna, lá à direita. Puta merda, 70, 80, nossa, 120, meu Deus do céu. E passa para ver se acha alguma coisa de 25, de 30, só vi, e aí não consegue. Aí o cara vai, oi, meu irmão, como é que você tem aí hoje? Você tem um vinho bom aí para me indicar? E o cara tem lá uma promoção, indica um casileiro del Diabo, ou alguma santa da Argentina, alguma santa do Chile, por 35 conto, a galera vai, pede, é uma boa. Ah, isso mesmo que eu queria combinar com uma carne aqui. É simples. Ei, amor, vamos tomar o vinho. Aí o cara vai lá e volta, o garçom. Não, não pode chamar de garçom, não, tem que chamar de sommelier, porque se você chamar o cara de garçom, ele fica pé da vida. Aí o cara vem com a bandeja, olha só, a cerveja, a galera lá que levantou o dedo, já está na sexta. O neguinho já está na mesa, já está combinando a próxima rodada. O vinho, o cara vem lá com a garrafa, duas taças, uma garrafinha de água com gás, uma sem gás, mais dois copos, o abridor, corta-gotas e o paninho, e vem com aquele negócio. Senta, aí vai, monta aquela mesa toda, confusão da porra, e você ali. A galera já está na décima garrafinha de cerveja, lá um pouco menos, o neguinho já beijou na boca, está tudo confusão lá. Aí aqui ele vai, pega, mostra a garrafa, né, mostra o rótulo. Aí, não lê nada, o cara fala, é esse mesmo. Aí abre, né? Tira a rolha. Pá. Bota um pouquinho da aí tua não, pasta. Tira a rolha, o que, é que o cara faz com a rolha? Pede pra você cheirar. Aí o cara já, primeiro ele dá uma cheirada. Né? Aí tá bom e tal, aí te dá assim a rolha. Aí quando você pega a rolha no restaurante, qualquer pessoa que pega a rolha vai fazer o quê? Cheirar. Aí o cara, e vira pro cara e fala, tá bom. Como miserável, você sabe se o vinho tá bom cheirando a rolha? Eu queria entender até hoje por que a pessoa fala que o vinho tá bom cheirando a rolha. São, outra coisa que são pouquíssimas pessoas no mundo que conseguem ver se o vinho tá com algum problema chamado de bouchonnet e tal, na rolha, mas pouquíssimas. Porque a rolha tem cheiro de rolha molhada, úmida. Aí o cara tá bom. Aí ele serve lá, bota na boca. Antes você falar isso aí, eu queria te perguntar. Já acabou aí, a noite, aí ele vai cara. Bota aquele pouquinho, que é mais ou menos esse volume aqui, para você experimentar. Aí você experimenta. Se o vinho não estiver bom, você devolve? Se o vinho você já devolveu alguma vez? Eu já devolvi. Ah. Eu já devolvi. É porque você entende vinho. É porque o vinho estava estragado. É o vinho que eu costumo tomar e o vinho estava estragado. E aí, ao mesmo tempo, quando eu fiz isso, eu pego, peço para ele botar mais um pouquinho e dou a taça para ele. Prova, por favor. Que é o correto. Sim. Né? Aí a pessoa que está te servindo pode falar, não precisa não, vou trocar. Porque ela... vai tomar o vinho normalmente. Se é um sommelier, se é uma pessoa que tem estudo no vinho e que está te servindo, ele vai pegar uma taça e vai provar. Até para conversar ali com você, não, vamos deixar aqui abrir mais um pouquinho e tal. Mas, normalmente, quando a pessoa que toma o vinho devolve, é porque o vinho realmente está com algum problema. E pode ser um problema na rolha, pode ser um problema somente naquela garrafa. Isso não é difícil de acontecer. Então, pronto. Aí a pessoa serve e a festa começa depois de 40 minutos que você chegou no restaurante. Então, isso tudo foi que foi me incomodando. E aí nasceu a Wine, cara. Não, mas aí nasceu a estação do vinho, tá? Antes de você falar isso aí, eu só queria complementar essa questão que você falou aí da galera
de sommelier, essa parada toda, que se transformou numa parada como é o coach hoje, né? Todo mundo quer fazer curso de coach e tal. Então existia uma parada de todo mundo querer fazer curso de sommelier naquela época, lembra? Né? Que todo... hoje já não tem mais. Hoje e já não assim, tem tanta intensidade. Não, não tem. Né? Hoje a pessoa quer estudar e quer conhecer sobre o mundo do vinho. Mas assim, não precisa ser mais vinha sommelier. Um cara para fazer um curso de sommelier em Vitória, todo mundo lotava, queria fazer, né? Lotava. E aí eu lembro que tinha um grande amigo meu, a gente jogava pelada juntos e tal, e ele era fiscal do Estado, é fiscal do Estado, um grande amigo e tal. E aí a gente tinha um grupo de amigos, a gente foi num evento para as lagoas do Rio ali, aquelas praias das lagoas lá do Rio, né? Aí chegamos, fomos num ônibus, alugamos um ônibus das famílias todas e tal. E foi logo quando eu cheguei aqui, 2001, 2002, por aí. Aí eu levei do restaurante um garrafão de vinho Galeotto, né? E aí a Galeotto tinha começado a mandar garrafões de vinho seco também. Eu levei um suave e um seco. E levei duas garrafas de vinho bola, aquele vinho italiano. Sim. Bola, né? Aí a gente, quando foi botando tirando as coisas do carro da gente para estar no ônibus, ele viu, né, que eu tinha levado. Aí, isso é coisa de Paraíba, né? Tá vendo aí, ele tava fazendo o curso de sommelier e todo mundo zoando ele, né? Aí eu botei aquilo dentro do ônibus, eu digo, eu vou zoar esse filho de uma régua, ele não sabe o que é que eu vou fazer com ele. E eu ia fazer um show, que era um clube que a gente ficou hospedado lá, eram 50 pessoas no ônibus, e tinha uma galera lá que era um clube de dentistas lá no interior do Rio, na praia lá. Aí a gente lá, Rogério, enchemos a lata de cerveja na praia, e à noite as mulheres, eram na Semana Santa, as mulheres tinham feito uma torta capixaba, e a gente foi tomar vinho com torta capixaba à noite, né? Só que ele tinha enchido a lata de cerveja durante o dia, o paladar dele já tinha ido embora. Aí a gente chegou lá na mesa, eu tomei uma garrafa de vinho de bola, do bola com os amigos antes dele chegar. Peguei aquela garrafa de vinho bola, o garrafão de Galeotto estava embaixo assim. Aí eu botei numa garrafa de vinho bola, disse, quando Marcelo chegar, ele vai tomar esse vinho aqui e vai dizer que é bom. Quer apostar, ele não é sommelier? Aí a galera disse, não, ele vai reconhecer. Eu digo, tá bom, então beleza. Aí deixei o vinho, quando ele chegou, eu disse, olha aí, você falou que eu sou Paraíba, aqueles garrafões eu trouxe só para te zoar, rapaz. A gente tá tomando esse vinho aqui. Aí ele, ah, vinho italiano, isso aqui é de outra qualidade. Aí eu vou tomar, e botou na taça, fez todo aquele movimento, né, que eu não sei nem como é, mas é mais ou menos assim, né? É, cheira e tal. Aí... tem essa frescura de fazer assim com o lábio, né? E ele não tem um lábio, não. O lábio dele é pequenininho. É pequenininho. Aí ele... muito bom. Muito bom. Tomou a taça todinha. Aí eu peguei o garrafão de Galeotto. E aí, seu filho de uma égua, tu tá tomando é Galeotto. Aqui todo mundo viu. Seu Marcelo Boca de Bacia. Rapaz, o apelido dele virou Boca de Bacia. E ele parou o curso de sommelier. Até hoje a galera zoa ele, velho. Porque ele tomou a porra do vinho Galeotto achando que tava tomando bola. Então, isso tudo é o começo da nossa história aqui. É uma necessidade que as pessoas tinham. Isso tá diminuindo. De falar que conhece, tal, cara... vai ser feliz. Toma o vinho que você está afim. E aí, irmão, você foi esse cara que desmistificou isso não só no Espírito Santo, como no Brasil. Quando eu vi você falando isso pela primeira vez, eu ri pra caramba como eu ri agora. Imagino que quem está assistindo também deve estar rindo em casa. E aí surgiu... como é que surgiu de verdade assim a wine? Como é que surgiu de verdade o e-commerce de vinho que você tanto queria fazer? Olha, tá fazendo até propaganda da wine. Depois eu quero receber aí, tá? Na realidade, antes da wine, essa história de vender vinho pela internet... aconteceu com uma empresa que antecedeu a Wine, chamada Estação do Vinho. Esse sim foi o primeiro e-commerce de vinhos do Brasil. Em 2003, não existia, ninguém vendia vinho pela internet. Só para as pessoas terem ideia, é o ano que a Netshoes estava nascendo. Sim. É o ano em que o fax estava no auge. Porra, pelo amor de Deus. Né? É o ano que estava aí começando a se falar em DVD, começando a se falar. Então, é muito... a tecnologia estava muito no início aí de algumas coisas que hoje para a gente é muito natural. E aí eu estava... eu lia muito Você S.A., Exame, os jornais. Na época era... como é o nome daquele jornal que tinha de negócio grande? Gazeta Mercantil. Sim. Lembra? Sim, claro. E aí falava muito sobre a bolha americana, sobre as empresas de internet, e aí sobre a internet. Eu falava, porra, isso aqui, se fizesse aqui, eu ia conseguir vender mais vinhos do que a gente, que eu estou vendendo hoje. E aí criamos um site muito simples em HTML com a tecnologia de ponta, que era o seguinte: o site com a foto do vinho e um botão que falava assim, eu quero.
Aí a pessoa ia lá, digitava, né, estaçãodovinho.com.br, aí vinha lá o vinho, eu quero, apertava, abria um pop-up, o pop-up é uma caixazinha, abria uma caixa, que aí ele botava o nome e o telefone. Acabou, enviava. E aí aquilo ali era o comando para enviar um torpedo para o meu celular. Caramba, velho. E aí eu recebia o torpedo e voltava para aquele telefone. Ô, Rocinho, tudo bem? Eu não sabia o vinho que você olhou. Rogério, estação do vinho e tal, o que, que eu posso ajudar? Não, eu estou olhando aqui, o vinho assim, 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 eu anotava, entregava. Foi assim que o começou. João, que é o homem da tecnologia aqui, que entende tudo, deve estar viajando nessa parada aí, João. Assim que... Era, foi assim que começou. Aí, nesta de começar a atender a grande Vitória, porque era só aqui, a gente está na internet, você está no mundo. Começou a ligar a gente de São Paulo, de Brasília, de Minas, de Salvador, do Rio. Aí você acordou. Aí eu olhei, não, eu falei, rapaz, peraí. Aí fui tentar... Consegui, mas fazer uma pesquisa naquela época, Alta Vista. Não existia o Google ainda para fazer essa indexação toda que a galera faz. Então, demorava horas para um resultado de uma pesquisa sair. E aí eu vi que só tinha sites das importadoras, assim, institucional. Ah, importadora tal, representante no Brasil da marca tal, tal, tal. Acabou. Ninguém usava a internet para nada. Falei, rapaz, está aí, ó. Vou fazer isso, vou vender vinho no Brasil todo. E aí foi quando... a gente conseguiu desenvolver, em cima dessa plataforma HTML, uma parceria com uma empresa também que estava começando, que foi a Vetex, começando. Eu sentei com o Mariano e o Geraldo, que hoje, pô, a Vetex é uma empresa de bilhão, os caras, o Mariano mora em Londres, o Geraldo aqui, é um negócio muito grande, se transformou a empresa dos caras, e a gente estava ali no início. E aí eles ajudaram, porque eles eram as pessoas da tecnologia. E aí tivemos a condição de fazer um site. E a Estação do Vinho de 2004 a 2008 foi um fenômeno, cara. Ela crescia assim absurdamente. Um negócio que ninguém imaginava. A gente navegou sozinho durante 4 anos. Sozinho. Ninguém não tinha site no Brasil. Você tinha sócio ou era só você? Não, era eu e o Anselmo, que foi meu sócio, meu grande sócio nessa jornada do mundo do vinho. Foi com o Anselmo que eu construí a Estação do Vinho e a Wine. Eu não construí nada sozinho, a partir desse princípio. Sempre muita gente envolvida. A gente só teve a ideia, né, liderou esse processo e tal, mas quando fala de criar o negócio, era eu e Anselmo, tá, que a gente tocava a empresa. Mas a Estação do Vinho eram 8 pessoas só. Eu, ele e mais 6. A gente fazia tudo. Caramba, Natal a gente entregava. Eu lembro você contando sábado, a gente estava junto, eu lembro você contando que eu descarregava o caminhão, carregava os caminhões que ia entregar. Tudo, a gente fazia tudo. E aí em 2008, a gente estava crescendo muito e com a ideia de acelerar ainda mais o crescimento, porque aí sim, estava começando a aparecer o e-commerce, estava começando a ficar mais interessante no Brasil. E aí a gente tinha convidado investidores no modelo de anjo. O que, que é um modelo de anjo? As pessoas colocam dinheiro no seu projeto e elas ajudam você a crescer, mas fica combinado de que quando tiver algum outro aporte, algum outro investimento, elas podem sair. Porque senão a empresa começa a ter muitos sócios. Naquela época, isso era uma coisa mais distante do que era legal para os negócios acontecerem. Hoje não, hoje você vê empresa com 30, 40, 50 sócios, pega uma pontinha aqui, uma pontinha ali, hoje já é mais tranquilo. E aí, quando a gente decidiu crescer, esses investidores falaram, não, vamos mais devagar, não, né? Não precisa ser assim, está indo bem, para que você vai acelerar? Falei, para acelerar, porque a janela está aberta, porra, vamos embora, porque daqui a pouco vai ter gente aí competindo. E aí a gente teve um desalinhamento de visão do futuro da companhia em termos de investimento e tal. Preferimos sair da Estação do Vinho, eu e o Anselmo saímos, os investidores ficaram com a empresa e a gente criou a Wine em 2008. Com a mesma ideia, com todo o projeto que tinha na cabeça. Só de acelerar. Dúvida. A Estação do Vinho foi o primeiro e-commerce. Foi o primeiro e-commerce da América Latina, de vendas de vinho. Já existia onde? Nos Estados Unidos? Existia. Na China? Então, eu não sei se existia e-commerce fora do Brasil. Na América Latina, eu tenho certeza. Se existia, estava todo mundo começando naquele momento. Então você foi pioneiro talvez no mundo, né, velho? Com certeza, num dos 5 primeiros do mundo, com certeza. Isso aí, com certeza. Então aí em 2008 a gente saiu e montamos a Wine. Aí já fomos buscar investidores institucionais, fundos, para poder acreditar. A gente já tinha um certo
era um certo reconhecimento da indústria, reconhecimento das pessoas, do mercado do vinho. Já sabia que a gente tinha feito uma disrupção, né? Então, ficou mais fácil para atrair esses investidores e fazer o negócio acontecer. E aí nasceu a Wine, que está agora com 13 anos, né? É uma empresa incrível, um fenômeno mundial, né? A gente não só mudou a cultura do vinho no Brasil, mas como a gente mudou a cultura do vinho em boa parte das regiões produtoras, pelos volumes negociados, pela tendência, a gente começou a participar das orientações de tendência de consumo de vinho. Porque você imagina a quantidade, Rosinho, vou te dar um número. Ano passado, a gente vendeu no Brasil 11 milhões e meio de garrafas. Caramba, irmão. 11 milhões e meio de garrafas. Qual é o produtor que não quer se relacionar com a empresa dessa? E que paga em dia, que nunca deixou de honrar com nada, né? Num país que o consumo ainda não existe. É como se três, quatro estados do Espírito Santo consumisse, todo mundo, a população de quatro estados do Espírito Santo consumisse uma garrafa de vinho. Exatamente. Né? É muita gente. É muita garrafa. São praticamente 1.000 containers de vinho. A gente, hoje, a Wine é o maior importador de vinhos do Brasil. É o maior negócio de vinhos do Brasil, é a Wine. Assim, em termos de volume, né? Porque você fala assim, é um dos três maiores do mundo e o maior clube do mundo, a gente está falando em números absolutos. Mas quando você fala em volume transacionado e tal, um supermercado compra centenas de milhares de garrafas de vinho de R$1, um dólar. Foi em que ano que você vendeu a parte majoritária, que você era sócio majoritário, você então, e o Anselmo? Sempre. Era eu e ele só. Em 2012, a gente precisava acelerar o nosso investimento em tecnologia, a gente precisava importar mais vinho, a gente precisava contratar pessoas muito mais preparadas do que a gente precisava ter um centro de distribuição muito maior do que aquele que a gente tinha. E isso requer investimento. Então, a gente sempre teve na cabeça que é melhor ser parte de um negócio muito grande do que ser muito grande num negócio que não existe. Ser dono sozinho de um negócio que não existe. E aí a gente foi buscar empresas, fundos, e a gente estava sendo muito assediado já. Rocine, a Wine cresceu durante 6 anos, mais de 100% ao ano. De 2000, primeiro ano, a gente faturou 10 milhões. Então, você, segundo ano, 20. No terceiro, 40. Caramba, sempre dobrando. Sempre dobrando. E nesse terceiro ano a gente falou, bom, a gente vai para 80, a gente não consegue. Porque a gente precisa de tecnologia, de gente. E não adianta você querer, mas você não ter estrutura. E aí foi quando a gente abriu uma rodada de investimento. Apareceram 6 empresas, 5 internacionais e uma nacional, que foi a Ibrix. E a gente se alinhou mais com essa empresa brasileira, falava mais a nossa língua, não que a gente não conseguisse lidar com o inglês. Um dos líderes do grupo é o Abílio Diniz, né? Não. O Abílio veio só em 2016. Ah, tá. Foi 2016. E aí a gente, pela cultura, pela governança, por aquilo que as pessoas estavam se propondo a fazer e dividir com a gente tomou a decisão de fechar com a Ibrix, que foi o nosso primeiro fundo. Foi o primeiro fundo que entrou na companhia. E aí a gente abriu parte de um pedaço e o Anselmo continuamos ali ainda com o controle. Beleza. Fomos até 2014, isso foi em 2012, 2014, o Anselmo decidiu deixar a companhia para poder colocar em prática os projetos pessoais dele. Ele achava que a empresa tinha crescido muito e realmente tinha crescido. E qualquer negócio que cresce, quando você tem sócios, você tem que dividir. Você tem que dividir as decisões, você tem que ter governança, você tem que, né, todo mundo, você tem que estar dando visibilidade, o que é correto. E não que a gente não gostasse, mas cada um tem um limite. Porque quando você cria uma coisa, para um é difícil você ver ela sendo se dividir com alguém, para outro é menos, para outro é mais, né, essa dificuldade. Então ele resolveu sair. E quando ele resolveu sair, esse foi o pior momento empresarial que eu tive na minha vida. Porque eu perdi meu sócio, o cara que comigo construiu tudo. Mas ele resolveu sair, está muito bem hoje, está morando fora do Brasil já há 5 anos. E vocês tinham 30% cada um nessa época aí. Aí nessa época, quando ele saiu, a gente fez uma repactuação, né, das ações e aí ficamos ali mais ou menos no meio a meio. Em 2016, a gente precisou de novo dar um novo salto
a empresa estava continuando a crescer. A gente já estava faturando aí centenas de milhares de reais. E aí a gente precisava dar um salto realmente muito mais potente. Em vez da gente captar dinheiro no mercado, a gente foi, na mesma lógica, atrair um outro investidor. Que a gente entendia que ter três sócios numa companhia que quer chegar num tamanho muito maior do que é hoje, faz sentido. Então abrimos uma nova rodada e foi aí que a Península, que é o fundo de investimento do Abílio Diniz, entrou. Que para mim foi uma grata surpresa. Eu sou vendedor, vendia para supermercado e li tudo sobre a história do Abílio, que é o grande papa do varejo no Brasil. Sim. É o cara que é uma referência. É referência para todos nós. Para todo mundo. É. Então assim, pô... Eu acompanhei tudinho, cara. Assim, eu torcia, ficava feliz porque você... dava essas notícias o tempo todo, quando você estava negociando com o grupo, né, e a imprensa local também. Eu acho que foi a primeira vez que eu vi uma coisa em Vitória, ninguém querendo puxar para baixo, todo mundo torcendo que desse certo, né, porque uma empresa capixaba, que é orgulho capixaba, a Wine. E foi a primeira empresa capixaba também a fazer movimentos como esse. Sim. Né? Depois da Wine vieram outras, e aí veio uma PicPay, e aí vieram outras grandes empresas. Que eu também já convidei o Das para vir aqui contar a história também, que é sensacional. Que é incrível. A Wine foi o primeiro e-commerce do estado. Né? E aí que isso também me deixa muito orgulhoso. Daí para frente, hoje a gente tem mais de 400 e-commerce aqui. O Estado do Espírito Santo não arrecadava nada do e-commerce, zero de arrecadação de ICMS. Ano passado foram 245 milhões de reais arrecadados pelo Estado somente das empresas de e-commerce. Olha que coisa, né, cara? Maravilha isso, velho. Então assim, aí entrou o Abílio, de novo foi um momento muito legal. Eu tinha como meta na minha vida, e aí eu e Anselmo, nós tínhamos como meta ou abrir o capital da empresa, fazer um IPO, né, deixar a empresa pública para que as pessoas possam comprar as ações, ou ter como sócio o Jorge Paulo Lemer, ou ter como sócio o Abílio Diniz. Aí a gente conseguiu ter como sócio o Abílio, né, o Jorge Paulo ainda não, e o IPO ainda não. Mas a gente ainda é muito bebê, tem muita coisa ainda para acontecer. Né? Cara, sensacional. A história da Wine é realmente uma coisa... Eu tive a honra e o prazer de fazer uma palestra um dia que você me convidou e no ano não deu certo. E no outro ano eu fui fazer uma palestra para os wineanos, como vocês chamam, né? E achei muito bacana aquele momento ali, porque eu vi você fazendo uma palestra para eles antes, e aí eu senti o quanto você tinha proximidade com os teus... Não chamo de colaborador, porque o cara que trabalha numa empresa e recebe salário, ele não é colaborador, né? Colaborador somos nós com a União ES, que a gente está lá de voluntário, né? Eu acho que são sócios, né? Os sócios da Wine são todos sócios, porque estão ali ganhando um salário, né? Ou uma comissão pelo trabalho deles e tal. E aí foi sensacional, né? A palestra que eu fiz, assim, eu me senti muito bem fazendo. E eu tenho no meu portfólio, até hoje eu uso no meu portfólio isso com muito orgulho, né? Do teu depoimento, do depoimento do Pedro e de muitos outros que estavam lá naquele dia, porque foi maravilhoso. Mas aí eu queria ver com você justamente essa parada. Quando você vendeu a maior parte da sociedade, hoje você é um sócio de menor potência dentro da Wine, mas você continua fazendo parte do conselho, né, opinando dentro do processo. A gente faz toda a distribuição de uma coisa que a gente vai falar ainda, que é a União ES, que é um orgulho também, que eu fui convidado por você para participar, e assim, tenho a maior honra em participar desse projeto, dessa organização. E você conseguiu botar a distribuição das cestas básicas da gente dentro da Wine, que facilitou para caramba o trabalho, né? E mostra o respeito que os funcionários da Wine têm por você. E aí, nessa virada para o grupo para esses dois grupos de investimentos, né? Vocês terceirizaram, a Wine terceirizou a parte de logística, que era toda da Wine, né? Que era feita internamente. Eu lembro que vocês compravam caminhões e tal, e fazia toda essa parte de logística ali. E uma coisa que me marcou muito no último sábado que a gente teve juntos, lá na Wine, para fazer essa distribuição de cestas. O Márcio, que era funcionário da Wine, trabalhava com você, né, sócio da Wine lá, trabalhando e tal, na parte logística. Você indicou o Márcio para poder cuidar dessa parte logística terceirizada, né, que ele montasse uma empresa e tal, e cuidasse da parte... E a primeira empresa que o Márcio montou e teve como cliente foi a Wine. Isso. Hoje ele tem 42 empresas clientes, ele me contou, né, que são clientes dele, assim como a Wine, de e-commerce. Isso é importante dizer. E eu achei que até que você era sócio dele, porque você montou uma empresa para atrair empresas que fazem parte do teu,
do teu ramo de empreendimento, de empreendedor. E hoje você tem empresas, né, como a Splash, que é da minha ex-funcionária, ex-colaboradora, sócia, Bruna Farizel, né, e o esposo dela. E o Lucas, que são maravilhosos, que estão com quantas? 45 franquias. 45 franquias e você é sócio hoje deles. Isso. Assim como da Barba Ruiva. Vai falando mais aí. Barba Ruiva, da ATW, que é a maior rede de dark kitchen do mundo, daqui do estado também, né? E agora você está entrando com... Você já pode falar da Boa Praça? Pode, já está. Já a gente está abrindo um supermercado digital online. Isso no Brasil todo, No Brasil todo. A gente vai começar por aqui. Cara, e vai espalhar pelo Brasil todo. É inovador, sensacional. E aí eu queria que você... Quando eu fui te perguntar, eu queria que você falasse isso aqui para as pessoas. Quando eu fui te perguntar, você me deu uma resposta assim, cara, que eu passei a te admirar muito mais depois que você me deu essa resposta. Que o Márcio, uma pessoa, um menino bacana, articulado, né? Você pede para ele me levar os caminhões para fazer a distribuição das cestas, ele vai com a maior boa vontade do mundo, botou um motorista para ir andar com a gente, um cara sensacional, o Wesley, que eu queria nominar aqui. E aí, de repente, eu perguntei para você, cara, você é sócio do Márcio? Porque o negócio do Márcio é muito grande, né? É, cresceu bem. Aí você disse, não. Qual foi a resposta que você me deu? Fala aí. Não. É porque as pessoas acham, né? Todo mundo acha que eu acabo entrando em muitas coisas aqui e me envolvendo com os amigos nos empreendimentos dele. A história do Márcio, como você disse, é muito legal. A gente tinha uma grande oportunidade. A gente estava fazendo uma descentralização da nossa operação logística no que diz respeito às entregas, o que a gente chama de last mile, né, do transitar as mercadorias. E a gente não tinha uma empresa que atendesse todos os pré-requisitos, que trabalhasse com um perfil direitinho que a gente achava que fosse correto. E naquele momento, o Márcio, ele era o gerente de operações e logística da Wine. E eu conversando com o Márcio, falei, Márcio, olha só, cara, eu parto do princípio que todo mundo quer crescer, que todo mundo quer fazer alguma coisa. Claro. E aí eu falei com ele, Márcio, olha só, cara, a gente precisa, não existe essa empresa. Por que que você não vira um empreendedor, cara? Por que você não monta uma empresa? Eu já te dou aqui a garantia de 6 meses de quantidade de carga que você não vai ter prejuízo. A gente vai fazer uma conta, a quantidade de carga que você precisa para ficar no zero a zero, no mínimo no zero a zero, manter o negócio pé, você tem garantido. Para você se organizar, você vira um fornecedor nosso e vai para o mercado, cara. Você vai fazer o que você sabe. Não estou te mandando embora, estou te falando, olha, é uma oportunidade, eu estou vendo aqui uma oportunidade, o que você acha? Ele, pô, tal, foi para casa, na segunda-feira ele voltou, cara, eu vou encarar essa. E aí ele saiu, montou a Iconex, né? É uma empresa hoje que está no Brasil todo, fazendo distribuição no Brasil todo. E aí eu falei, quando você me perguntou, pô, você não é sócio? Eu falei, não, o que eu quero é que as pessoas cresçam para a gente poder sentar no restaurante, tomar um vinho, poder fazer a mesma coisa e não ficar um só, né? Tendo ali. E o cara que... esperando que tu pague a conta, né? Ele rachar a conta com você. Todo mundo querendo fazer as coisas no poder. Exatamente, cara. Essa resposta para mim foi sensacional, Rogério. Eu achei aquilo, cara, passei a te admirar de uma forma muito maior do que eu já te admirava, porque é isso que eu sinto também em relação às pessoas que estão do meu lado, sabe? Eu quero que todo mundo ganhe. Aqui, por exemplo, no programa Felizólogos, todo mundo é meu sócio. Eu não sou o dono do programa, apesar de eu ser o dono do estúdio, né, fisicamente, do imóvel e tal. Não. Eu não sou o dono do projeto. O projeto é meu, o nome é meu e tal, mas eu convidei os meninos que são grandes profissionais e são meus sócios no negócio. Então, deu dinheiro, todo mundo ganha. Não deu, meu irmão, desculpa, mas não deu, a gente não ganhou. Ô, Rocinho, né? Esse negócio de ser sócio, eu acredito tanto que eu tenho 7 empreendimentos fora o Wine. Tá? Então, nos 7, todas as pessoas que estão envolvidas são sócias no contrato, com ação, com participação. Eu acredito muito nisso. Muita gente fala, não, mas tem que pensar como sócio, pensar como dono. Tá, mas e aí? Mas tá no papel, cara? Tá ali, o cara é mesmo? Ou é da boca para fora? Então, a velocidade com que esses negócios hoje, que são startups, estão crescendo, se comparado com a Wine, se comparado com outros negócios, é muito grande. Por quê? Porque está todo mundo ali envolvido, porque é dele. Sim. Faz parte, aquilo lá é um negócio da vida das pessoas. E você sempre fez as pessoas, os winianos, pensarem dessa forma. Ah, sim. Isso é muito legal. Quando o empreendedor faz o cara que está ali do lado, o sócio, pensar dessa forma... Irmão, o negócio vai. E o exemplo tá aí no teu trabalho, que é sensacional. E aí já tem pergunta da galera aí. A Monique já está pronta ali. Monique, você vai fazer perguntas. Eu queria, antes da Monique fazer as perguntas, que a gente falasse desse vinho aqui. Pedro Teixeira. Tem uma história desse vinho aí que você trouxe?
Ó, isso aqui é a região da bairrada, tadinha. Uma região tadinha no bom sentido que as pessoas... Bairrada? Bairrada, então. As pessoas não conhecem e as pessoas têm na cabeça uma falsa informação. Esse vinho tem na Wine. Os vinhos da bairrada, é um vinho exclusivo da Wine, são vinhos muito duros. Por quê? Porque lá é a região daquele leitão da bairrada, famoso leitão da bairrada. Você come muito leitão da bairrada com esse vinho. E ele é um vinho produzido com uma uva chamada uva baga. Bem característica de lá. Eu sou apaixonado. Eu acho assim, esse vinho incrível. E ele é produzido numa região muito pequenininha. O Pedro Teixeira, ele foi um dos expedicionários que vieram na primeira leva de portugueses e foi o responsável. Pedro Teixeira é o português responsável por desbravar o Rio Amazonas, toda aquela região ali de Belém para dentro do Rio Amazonas, que também a gente não sabe. Né? Foi ele que levou o chamado e tido naquela época como homem branco, né? Que era como era conhecido. É, que podia, né, ser uma região tomada pelo Peru, pela Venezuela. Pelo... É. E eu conheci esse vinho. Esse vinho foi uma seleção até que eu mesmo fiz, tá? Numa viagem a Portugal. É, tem a estátua dele lá na região da Bairrada. Foi aí que eu soube toda essa história. Falei, porra, mas esse cara aqui, eu nunca ouvi falar dele, do Pedro Teixeira. Pois é, esse cara tem uma importância muito grande aqui no Brasil e a gente não escuta falar dele. E são vinhos incríveis, são vinhos de uma uva desconhecida e que eu recomendo realmente para que as pessoas... Você vê, ela tem potência, ela tem gosto, ela é, ao mesmo tempo ela é agradável. O cheiro do amanhecer lá da... Não, tem um cheiro, ela tem um cheiro de vinho. Tem cheiro de vinho. Sensacional. Vai, Monique. Oi, tudo bem? Olha só, nós consideramos você aqui no estado um grande empreendedor até fora daqui, quem tem a oportunidade de te conhecer. Alguém da sua família também é empreendedor? Já empreendeu antes de você surgir, antes de você explodir, antes de você virar sucesso nessa área? Olha, meu pai é funcionário do Banco do Brasil, professor de matemática, contador e advogado. É, minha mãe é professora de biologia. Eu acho que meu pai teve uma veia de empreendedor muito leve, tá? Mas isso não me impactou. Eu sei que isso não me impactou porque a vida de meu pai, eu lembro, eu saí de casa muito cedo, com 11 anos, era no Banco do Brasil. E aí ele montou um curso que era o melhor emprego daquela época. Não, Ave Maria. Banco do Brasil, e a gente era preparado até para fazer um concurso no banco, na Caixa. É, exato. Que era incrível. Eu fiz concurso da Caixa. Então, aí meu pai... Para poder ter uma condição melhor, trazer mais dinheiro para casa, porque era muito ali, são 5 pessoas na casa, eu, meu irmão, minha irmã, minha mãe, meu pai, e aí ele queria sempre nos dar uma condição melhor, ele criou um curso chamado curso satélite, que era matemática e contabilidade e português, para concurso do Banco do Brasil. E ficou muito famoso esse curso no Brasil todo, mas só tinha Itabuna. Então hoje, se um cara faz um curso desse, no Brasil todo, pela internet, é uma coisa louca. As pessoas iam lá fazer o curso dele, era uma coisa muito pequena, e que ele ficava até altas horas da noite dando aula de contabilidade, matemática, e o sócio dele de português. Então, essa foi a única coisa que meu pai criou fora o trabalho e ali o dia a dia dele, que era sempre muito corrido, né? Pelas obrigações do banco, da advocacia, da contabilidade. Fora isso, não tem ninguém na minha família que fez alguma coisa. Mas a tua irmã trabalha com você, né? Trabalha comigo, meu irmão se formou em direito, agora que eu estou tentando levar ele para abrir uma franquia da ATW, que é essa empresa que a gente está investindo também, lá em Itabuna. Mas ninguém nunca... na minha família como um todo, né? Você pegar os irmãos do meu pai, da minha mãe e tal... Então o empreendedor é você, o, né? Empreendedor, você sabia o primeiro que esse, tem um sou cara, eu. Tem um cara em Pernambuco que tem essa marca, né? Empreendedor. Depois você procura... Ah, depois você procura no Instagram... E ele até fez uma entrevista comigo, porque ele gosta do meu trabalho e tal, e aí soube da minha veia empreendedora e tal, né? E aí ele me ligou para fazer a de Recife, cara. Empreendedoido. Eu achei massa a marca. Muito, sabe? Massa. Muito legal, né? Empreendedoido. Cara, porque é doido. Para empreender tem que ser doido no Brasil. Para empreender no Brasil tem que ser doido. Tem que ser um guerreiro, um espartano. É, tem que ser um negócio incrível. Depois você procura o Instagram dele, Empreendedoido, você vai ver. Tem mais, Monique? Vamos lá. Primeiro eu queria deixar registrado aqui que o quanto ele conta a história dele, eu, João, todo mundo aqui atrás,
estava morrendo de rir dele, e ele conta assim, numa serenidade, sério, e aqui o estúdio se acabando com a história dele. Eu queria saber como que você contrata os seus colaboradores, seus funcionários, porque o atendimento é minucioso, é muito perfeito, é muito redondo. Como que funciona essa contratação? Tem o teste do sofá, eu já... Não tem isso não. Opa, peraí. Porque aqui tem, entendeu? Aqui tem, entendeu? Aqui a gente faz o teste mesmo. Tem, mas sacanagem, é comigo, sacanagem. Eu que faço. Olha só, essa é uma parte, eu acho que é, se não a mais importante, uma das mais importantes em qualquer negócio. Sim, claro. As pessoas. Não existe nada sem gente. Ah, mas é tecnologia. Esquece. Gente. Quem está por trás de tecnologia é gente. Quem faz a coisa acontecer são as pessoas. E são elas que vão realmente levar o sonho, realizar o sonho, fazer a empresa crescer e tal. E eu acredito muito nisso. Agora, quando você fala em contratação, né, o que, que a gente sempre olhou? Assim, né? A gente sempre olhou duas coisas fundamentais. Primeiro, 50% de tudo aquilo que a gente busca, a parte técnica, ou seja, se eu estou contratando alguém para ser design gráfico, se eu, alguém para trabalhar na parte de desenvolvimento ou na parte financeira, a pessoa tem que saber daquela função. O mínimo, mas tem. 50% da entrevista é com o time, é com as pessoas daquela área. Os outros 50%, o que a gente quer saber é da pessoa. Como é que é essa pessoa? Que momento que ela está da vida dela? É aquele negócio do brilho nos olhos? É a questão da honestidade? Se realmente ela está alinhada com os nossos valores, princípios? Dá uma verificada na rede social da pessoa. Hoje em dia, né? Você verifica, porque as pessoas falam uma coisa e postam outra. Né? É 50%. E que é muito importante, é do ser humano. E quando eu entrevistei muitas pessoas, vou conversar com alguém, eu não pergunto mais se ela é um bom financeiro ou se ela é uma boa design. Não, porque você já passou. Se eu estou conversando ali com ela, já passou a parte técnica. Eu já chego lá e falo, aí, cara, aí, como é que é? O que você gosta de fazer? Você curte esporte? Você não gosta? Você gosta de música? Gosta de ler? Conta aí, qual foi o último livro que você leu? Eu tento entrar um pouco na vida e na alma das pessoas para extrair o propósito dela, porque senão não está alinhado. Se a gente não estiver alinhado com relação ao propósito, porque a parte técnica, né, mal ou bem, a pessoa vai ser remunerada para aquilo, ela tem ali um acordo, um contrato, ela está entrando, ela vai trabalhar, ela vai receber. Agora, a parte de propósito, a parte espiritual mesmo, a parte, aquela questão da alma, poxa, eu não quero ninguém trabalhando comigo rancorosa, eu não quero ninguém trabalhando no time, sabe, mal-humorado, aquelas pessoas, todo mundo tem seus dias ruins, todo mundo tem seus momentos ruins, todo mundo precisa de um tempo, mas no geral, se a gente puder escolher estar com gente alto astral, né, do sim, bem, sim, né, pessoas alegres, é bom para o ambiente, e o ambiente de trabalho é 50% do sucesso de um negócio, cara. Porque um ambiente podre mata o negócio. Um parque de diversões também mata o negócio. É o equilíbrio. Mais, querida. Temos mais. Que eu tô sentindo, João. Tá sentindo que tem. Tá rolando uma máfia. O Fábio já dançou, né? Eu daqui a pouco vou sair dançando daqui a pouco. É porque a gente tá ganhando muito dinheiro, eu tenho que diminuir os sócios, né? Que isso, gente. Olha, tem uma outra pergunta. A empresa, ela, é óbvio que foi um sonho. Que nós acompanhamos o sucesso, estamos assistindo aqui, muita gente, cliente. E queria saber como, se você lembra, qual foi o seu primeiro cliente, como foi essa sensação, essa pessoa está participando do sonho, se ela ainda permanece cliente, porque é lá atrás, né? Então tem esse registro. Como que é isso para você? Você lembra? Olha, eu vou mentir se eu falar se eu lembro do primeiro cliente. Sim. Né? Mas a gente, eu lembro quando saiu o primeiro pedido, que foi a primeira nota, a gente tem ela até hoje, então eu teria que olhar lá. A Wine tem 1 milhão de clientes, 250 mil sócios no clube, e até hoje a gente tem clientes que começaram em novembro de 2008 com a gente. Isso eu sei, porque isso a gente bacana. Olha e acompanha. Eu não consigo nominar hoje, até uma falha, vou procurar saber isso. Mas sim, a gente tem clientes que estão há 13 anos na companhia.
Mas você tem esse registro com você dessa emoção, dessa alegria e ver que você, a primeira nota, quando saiu, a gente pegou, a gente tirou uma cópia dela, a gente botou num quadro. Tem, é sensacional. É quando a empresa nasce, né? O sonho tem um projeto pré-operacional e tal, mas quando você manda o primeiro pedido, né, quando sai a primeira nota, é que o negócio começa a acontecer. É muito emocionante, assim, é bem legal. E agora, a sua maior satisfação dentro da empresa hoje? A minha maior satisfação dentro da empresa hoje é ver os wineanos que cresceram, que se desenvolveram. Eu tenho várias histórias. Assim como a do Márcio, que assim a gente contou aqui. Assim como a do Márcio, a empresa tem 5 diretores. 2 diretores começaram comigo lá em 2008. São diretores de uma companhia hoje muito grande. Então, você... E aí eu vejo a evolução profissional dessas pessoas, que lá atrás começaram como muitas vezes o primeiro emprego, o segundo. Hoje são diretores da companhia, né? Com um nível de governança muito profundo. Eu vejo as pessoas que casaram, que estão conseguindo ter as suas casas, suas famílias, seus filhos. Eu lembro vários wineanos que me chamaram para dar a volta no carro que compraram. No primeiro caramba, carro. Rogério, que legal, velho. Até me arrepio. Tipo, até vou dar um exemplo da Paula, que hoje é diretora de cultura e pessoas. A Paula começou comigo como atendente, foi a primeira do call center. Hoje ela toma conta da cultura da empresa, não, diretora da Wine. A Paula, quando comprou um carro, ela me chamou, a gente estava em Vila Velha, ela me chamou e falou assim, vem aqui fora. Aí eu fui lá fora, aí ela, meu carro, meu primeiro carro, consegui comprar. Pô, aí eu sou chorão, né, cara? Eu me acabei, vai, vamos dar uma volta. Vai, eu fui dar uma volta com ela, assim, dirigindo. E outros compraram o primeiro carro. Casamento, filhos que nascem, famílias que são construídas. Gerar emprego é um negócio tão sagrado. É um negócio tão bacana. É uma missão, né, velho? É porque o emprego é a... Assim, o emprego, a relação, né? Que no nosso caso são os wineanos. Você gerar uma oportunidade para a pessoa trabalhar de forma honesta, ganhar e ter uma perspectiva num país que tem 17 milhões de desempregados, é um grande presente. E você vê as pessoas dando educação para seus filhos, casando, construindo suas casas. Hoje a Wine emprega quantas pessoas? 490 pessoas. Direta. É mais ou menos o que eu... Quando eu fiz a palestra, era mais ou menos isso. Isso é um negócio muito, muito bom para mim. Essa é uma emoção que eu sinto que se eu puder, nos negócios que eu estou entrando, se eu puder gerar muito emprego, eu tenho uma vontade de ter empresas com 1.000, 2.000, 3.000 pessoas trabalhando. Porque eu sei que são 1.000, 2.000, 3.000 famílias que estão... Você já viu uma frase do padre Fábio de Mello, que ele tem uma frase sensacional. Você quer saber quem é seu amigo? Seu amigo é aquele que suporta a sua felicidade. Você já ouviu essa frase? Não. Nunca tinha ouvido, não. Né? Essa frase do padre Fábio de Mello. Eu acho sensacional, cara, porque a maior verdade é essa, né? Porque o amigo que porra, você... Na hora que você está no maior perrengue, o cara vem lá e te ajuda, bacana. Mas quando você faz um sucesso, como você, né, tem até hoje e tal, né, como eu, graças a Deus, consegui, e aquele cara que te ajudou na hora que estava no perrengue fica com inveja de você, esse cara não é teu amigo, né? Mas ele vibra com o teu sucesso, ele vibrou com a tua derrota, quer dizer, ele ficou triste com a tua derrota e ele vibrou com o teu sucesso, esse cara é teu amigo pra caramba, né, velho? E é o que você faz com os teus wineanos aí. Né? Porque você fica feliz com a compra de um carro. Né? Você fica feliz com o Márcio que você deu a oportunidade e o cara voou no empreendedorismo. Então, cara, é muito legal. Mas isso é resultado de que está dando certo. Sim. Porque você não tem colaboradores, sócios, sabe, wineanos crescendo ano após ano se o seu negócio não está dando certo. Você não tem pessoas que estão ali felizes, envolvendo, entregando e se envolvendo para que a coisa seja realmente verdadeira e que cresça, se o negócio não está dando certo, se o ambiente não é legal, se não é verdadeiro, se não é transparente, se as pessoas não são respeitadas com relação à sua cultura, cor, sexo, religião. Rapaz, cada um é o que quer ser, isso nunca me interessou. E você já foi lá na companhia várias vezes. A pessoa quer ir de bermuda, ela vai. A pessoa quer ir de biquíni, ela vai. A pessoa quer ter o cabelo verde, ela tem. Ela, se é uma mulher, gosta de mulher, bem. Se é um homem, gosta de homem, também bem. Se é um homem, gosta de mulher, de homem, ó, bem, também tá bem. Foi a primeira, não, talvez a primeira empresa do Espírito Santo que as pessoas trabalhavam de chinelo. De descalça. Com a roupa que quisesse, então, não tinha problema. Então, assim, para entregar o seu melhor, você tem que estar feliz.
para estar feliz, você tem que ser aceito e respeitado. Pronto, cara. Cara, e assim, esse último sábado a gente teve lá na Wine, eu observei várias coisas que eu sempre observo, né? Faz parte do meu trabalho observar. E o do porteiro ao gerente de distribuição ali, os caras todos te admiram. De uma forma, cara, que eu acho muito legal. O porteiro chama você de Dr. Rogério, mas não é, aquela assim, Dr. Rogério por imposição. É Dr. Rogério por orgulho, sabe? Assim, aquele negócio. Você ficou conversando uma meia hora com o porteiro, dando... Não, vai chegar uns caminhões e tal. Não, doutor, tudo bem, pode deixar, eu abro aqui. Aí ele contou história e... Eu ainda peço, não me chama de doutor, não. Chama de careca, me chama de baiano, qualquer coisa. Eu acho isso sensacional, cara. Eu fiquei observando assim de longe. Agora, velho, nessa parte final... Terminou, né, Monique? Nessa parte final... Eu queria falar de uma coisa assim que eu tive a honra de ser convidado por você. E a gente teve a honra de ser premiado em São Paulo, União BR, do maior empreendedorismo social de 2020 no Brasil. Foi a União BR, junto com 23 estados, no qual a gente faz parte aqui com a União ES, né? Que foi talvez o segundo ou terceiro. Foi o primeiro. Não, foi São Paulo o primeiro? Não, né? Assim, foi depois do. Depois de São Paulo nós somos o primeiro. União, vou te contar a história. Isso acho que isso nos aproximou muito, sim, né? Sim, claro. Há dois claro. Anos para cá a gente está muito mais próximo por causa disso, e com esse propósito de entender que as pessoas precisam de ajuda. Eu sempre falei o seguinte: a gente mora num país rico, o Brasil é um país muito rico, mas de pessoas muito pobres. É a realidade. O país é rico, pessoas pobres. E aí a gente precisa se organizar para que a renda seja distribuída. E as pessoas consigam sobreviver, porque tem gente que não está conseguindo nem sobreviver. Com fome, cara. E a pessoa com fome, esquece, ela vai fazer qualquer coisa para se alimentar, para alimentar a família dela. Não tem jeito. Eu faria. Qualquer pessoa vai fazer. Não, mas isso é normal. Então, às vezes você não sabe porque um cara cometeu um assassinato, um assalto, ou outra coisa. Quer dizer, o descaso social no Brasil é tão grande que acarreta o Brasil ter essa quantidade de presos, de pessoas encarceradas, né, por crimes até que nem deveria ter cometido se tivesse oportunidade. Pois é. Eu estou envolvido no terceiro setor já há praticamente 5 anos e comecei esse envolvimento com o Instituto Ponte da nossa amiga Bartira. Sim, claro. Que é um trabalho maravilhoso. É um trabalho incrível aqui no estado de valorização dos estudantes das escolas municipais. Sensacional. E aí a gente por exemplo, ela quando criou, ela me ligou. Né? Ela falou, já posso ir aí te apresentar um negócio? Aí ela foi lá na Wine. Fala, Bartira, eu estou com uma ideia assim, assim, assado, amo esse modelo assim, tal, tal, tal. E aí eu vou buscar as empresas, cada um dá tanto, ajuda aqui. O que é que você acha? Você acha que isso funciona? Eu achei aquilo tão interessante. Falei, não só funciona, como eu já estou aqui agora fechando com você 4 cotas. Não tinha, o negócio não existia, ela estava no desenho. Aí Bartira começou a chorar. Aí eu falei, não acredito, falei... E pode falar para todo mundo que a Wine está com você. Fala o que é o Instituto Ponte, para quem não sabe, quem não conhece, cara. É um negócio sensacional. É incrível. O Instituto Ponte hoje tem mais de 140 crianças. O que o Instituto Ponte faz? Vai nas escolas públicas e busca os talentos que estão ali perdidos. As crianças que são fora da curva. As crianças que vão participar de Olimpíada de Matemática. As crianças que... são estudiosas, as crianças que querem fazer algo diferente mesmo, que são realmente especiais no sentido do estudo, de querer crescer, de querer resolver alguma coisa, de ser alguém diferente da grande maioria que está ali passando o tempo. Aí a gente pega essas crianças, junta lá 50, tá? E aí faz uma prova com elas, entrevista com elas, entrevista com os pais para entender o momento, entrevista ali vizinhos e tal, e faz um mapeamento dessas crianças. Dali vão sair 8 ou 10, o número de crianças que a gente tem condições, através dos apoios, de bancar. Porque a gente banca uma aula de reforço, a gente banca muitas vezes uma ajuda de custo de alimento, de transporte, né, escola, a gente tem a parceria com as escolas que dão bolsa. Todas as crianças do Instituto Ponte colocaram a régua da média das notas das turmas para cima. Todas. Ninguém tira abaixo de 9, 9,5 em termos de nota, que eu não sou muito a favor desse negócio de nota, mas é um balizador dessas crianças. Elas são muito estudiosas, muito inteligentes. E aí começam a colocar a régua lá em cima.
E aí entra num ambiente onde você tem crianças que têm tudo, e elas ali, naquela vida de vai e volta de ônibus, tá, morando na comunidade e tal, mas é muito mais inteligente. E aí ela estuda, faz o segundo grau todo, depois faz vestibular. Todas passaram nas principais faculdades do Brasil. Eu tive lá, pô. Tive lá e... E aí vão uma fazer das crianças, a faculdade. Uma das crianças queria entender de programa de televisão. Aí me ligaram de lá e trouxeram a criança para cá com o pai. Veio com o pai. Aqui a menina passou... Eu gravei 5 programas aqui na época do programa da TV e a menina ficou ali assistindo os 5 programas. Será que essa menina vai ser jornalista ou alguma coisa? Olha só, você tem gente que quer ser astronauta, advogado, juiz, engenheiro e tal. E aí eles vão para a faculdade. E aí na faculdade, se a gente conseguir ainda abrir essas portas, vai. Né? Que é o que a gente está vivendo agora. Agora, Rossini, qual é o objetivo? É que a gente possa ajudar e dar condição a essas crianças para que elas, a partir do núcleo da família dela, possam mudar a história das próximas gerações que vão vir pela frente. Porque a gente não consegue resolver o problema para trás, que é muito grande. Verdade. Então a gente está fazendo o quê? Se a gente resolver o problema daqui para frente, a gente diminui essa desigualdade. E todas elas pensam em voltar, em ajudar, porque tem na cabeça delas isso aí. Eu tenho uma passagem assim, rapidamente, com uma criança que a gente apoiou, que aí tem as cartinhas no final do ano que a gente vai realizar seu sonho, manda para um, para outro. Aí uma criança queria ir no parque, que estava atrás de João Vitória. Nunca tinha ido no parque. Nem ela, nem a mãe. Eu peguei a minha filha, mais nova, Luana, e falei, hoje a gente vai passar o dia no parque com uma aluna do Instituto Bom Tia Mãe. Para minha filha, aquilo era uma coisa normal. Para ela, era a primeira vez que ela estava no parque. Pela educação que a gente dá lá em casa, a Luana, ela pegou a menina e falou assim, não, vou com ela, que ela é da mesma idade. Vou virar amiga. E elas brincaram naquele parque. Ô, Rossini, você via assim a menina partindo... Eu parava assim, minha filha, como é o algodão doce aqui para ela? Ela já pegava a corrente e saía. Porque ela não queria, não queria em outro, queria isso aqui, mas era uma alegria danada. Terminou o parque assim, ela estava... Era um brilho que não é normal, não é natural a gente ver nas pessoas. Aí eu falei, tá com fome? Vamos comer? Vamos. Fala o que é que você quer comer. Aí ela falou assim... Não falava, né? Porque eles têm vergonha. Falou, quer comer um sanduíche? Vamos no McDonald's? Aí ela, vamos. Eu falei, você já foi? Ela, nunca. Nunca. Tinha 14, 15 anos. 14. Nunca. Eu falei, vamos no McDonald's. Eu nunca vi na minha vida ninguém comer um Big Mac na velocidade que aquela menina comeu. Mas não era por fome, não. Era por estar realizando um sonho. Aí eu comprei outro. E um sonho tão simples, né, cara? Mas é só para você entender do que a gente está falando. Aquele dia, a minha filha voltou para casa e ela voltou tão impactada que ela ajuda. Ela continua ajudando. E é um negócio bacana. Isso é uma onda, né? O Instituto Ponte fazia esse trabalho. Pois é. Aí eu quando eu pedi para você falar do Instituto Ponte, eu atrapalhei você falar do União S. Março de 2020, início da pandemia. Ninguém sabia. Aliás, todos nós... sabíamos que íamos ficar só 15 dias em casa. É. Mas ninguém contava que isso era uma enganação e que a gente ia ficar aí mais de ano, como estamos até hoje, preocupado com essa pandemia terrível que assola o mundo. Mas, se Deus quiser, a gente está saindo dela. A gente está na fase final. E aí, fica aquela coisa, né, cara? Como que a gente pode ajudar? Porque se está tudo fechado, as pessoas vão morrer de fome. O cara que vende picolé na praia vai morrer de fome, porque se ele só vende picolé para a praia e não pode ir para a praia, acabou. Acabou, tudo fechando, tudo isso. O que é que a gente pode fazer? Vamos juntar aqui alguém, vamos sair. Eu saía com a Ana Lúcia e com a Luana, dando um pacote de biscoito, alguma coisa assim. E aí eu faço parte de um grupo que está o Edu Mufarrej, está a esposa do Abílio Diniz e outras pessoas que criaram o União SP, União São Paulo. E nesse grupo, pô, estamos criando aqui, quem quiser ajudar, a gente vai arrecadar aqui para fazer doação. Eu falei, pô, está nascendo um negócio aqui, eu comecei a olhar mais organizado, União S, poderia ser União ES aqui também. Liguei para o Edu é o fundador do Renova Brasil, um cara também extremamente conectado aí. Aí falei, cara, eu quero fazer isso aqui em Vitória, você está fazendo, me passa o modelo, porque eu só copio, não quero perder tempo. Falou, pô, eu te passo, mas a gente está com um problema aqui para o aplicativo. Aí eu falei, não, eu te ajudo. E aí coloquei o nosso pessoal de desenvolvimento para ajudar também no aplicativo, rodou lá,
Ela falou, cara, vamos fazer, faz aí também. E aí a gente trouxe para cá o modelo. Então foi o segundo estado a criar. E aí quando a gente saiu aqui, rapidamente começou União MG, União RJ, União Bahia, União, e começaram todos. E o Edu lá em São Paulo criou o União BR para ajudar essas outras... Coordenar. Porque tem muita empresa que investe nacionalmente e doa nacionalmente, a gente faz essa operação, e localmente cada um faz a sua operação. E de lá para cá a gente tem feito arrecadação de recursos através do aplicativo, que é uniaoes.org, para comprar a cesta básica, para levar a cesta básica e o kit de higiene e limpeza para as pessoas. Então já foram assim centenas de milhares de cestas básicas distribuídas, você participa desde o início dessa distribuição. É, eu já fui em algumas vezes fazer distribuição. Quando a gente chega no fim da rua, que não tem nada... As primeiras eu lembro que a gente foi junto. Eu fui no meu caminhão, você foi no caminhão da Wild. Lembra? A gente chega no fim de uma rua, num bairro extremamente humilde. Não tem mais onde sair. Sai uma senhora que cuida lá de 20 famílias. E assim, é um negócio que não tem. Só indo para ver. E aí a gente começou a fazer esse movimento. Então, continuamos fazendo. Agora, sábado passado, a gente distribuiu 2.600 cestas. Vamos começar uma campanha agora em junho para arrecadar 5 mil cestas, meio milhão de reais, para a gente distribuir do dia 22 ao dia 24, cestas básicas. Então, a gente conta com a ajuda aí de todos os capixabas, das empresas. A gente vai conseguir fazer isso. Em outros momentos, conseguimos máscaras, milhares de máscaras, numa parceria com a Maui, né? Face Sheet, que é aquela máscara de acrílico, conseguimos seringas, acabamos de conseguir também 30 camas para hospitais, respiradores, 30 bombas de infusão que usa em hospital, 3 respiradores que vão ser doados aqui no Espírito Santo. Então assim, é um movimento que a gente está desde março envolvido, porque tem que se envolver. A sociedade tem que se envolver. É a nossa parte da sociedade. É a nossa parte e nossa obrigação. A gente conseguiu, a gente trabalhou muito, a gente teve sucesso e a gente tem que ajudar. Porque senão não vai, cara. Se a gente não ajudar, é a nossa cidade, é o nosso estado. Se cada um fizer ali... Eu costumo falar o seguinte, o cara reclama pra porra, mas não desce na reunião de condomínio para resolver os problemas do prédio. Aí vai querer resolver. Aí ele quer resolver o problema do Brasil, ele quer falar do presidente, quer falar, mas ele não desce para resolver o problema da piscina no prédio dele. É verdade. Terceiriza isso aí. É assim mesmo, irmão. Não é? Então, assim, cara, resolve o problema do seu condomínio, depois resolve do seu quarteirão, do seu bairro, da sua cidade, do seu estado. E aí, se cada um fizer isso, a gente vai ter um país que ninguém segura, porque vai ter as pessoas ali todas fazendo bem. Cara, Rogério, eu vou te falar uma coisa assim, é gratificante pra caramba o projeto. Quando a gente viu o projeto vencendo um prêmio nacional na Folha de São Paulo, né, de empreendedorismo social de 2020, nos orgulha mais ainda de ver o empenho da Tati lá em São Paulo, que coordena essa parada, que é uma menina... Que está no União BR, então ela cuida dessa visão global. Exatamente, ela cuida de todos os estados. E a gente vê os outros estados também se mobilizando, né? E é uma coisa muito legal. Desde o início, a gente fez até uma música, o João... que fez a música comigo, logo no início, né, João? Aquela música que pedimos para 40 artistas gravarem no estado, fizemos um clipezinho e soltamos e tal, para poder dar uma mobilizada, uma movimentada na parada. E tivemos críticas das pessoas, porque a música pedia para as pessoas ficarem em casa. Se eu vou ficar em casa e não sei o quê, então vem pagar o meu salário, as pessoas com aquela briga política que existe no Brasil. E aí a gente fica um pouco triste, mas nunca deixamos de ajudar. Né, de participar, e eu vejo muita gente engajada aqui no projeto, que se eu for falar o nome aqui, a gente pode esquecer de alguém, não é interessante, mas é muito bacana, cara. Eu queria assim, te agradecer demais por você ter me convidado. Eu sempre fui um cara engajado demais nesse negócio. Eu fiz uma live, arrecadei aqui quase 300 cestas básicas, doei tudinho, sabe, além das cestas do União ES. Então é uma coisa muito bacana, porque a gente chega nos lugares que... as pessoas não têm realmente o que comer, cara. Não ter o que comer é uma coisa muito triste. Só quem já viu isso de perto sabe. Né? E eu que sou do interior da Paraíba, de uma cidadezinha que nem água tinha, eu nunca passei fome, mas eu já vi muita gente passar fome. E é triste, irmão. É triste. Eu levei muitos amigos meus para comer em casa, porque não tinha o que comer na casa deles. Na minha cidade, eu não sei se em Itabuna tinha isso, mas na minha cidade, depois do almoço, depois da janta, batia as pessoas na porta da minha casa, em todas as casas, e dizia assim, sobrou comer? Meu irmão, sobrou comer é uma palavra que... uma frase que, sabe, que a minha mente nunca esqueceu. Porque eu sempre deixava aquela sopa ou aquele feijão
Minha mãe, não, meu filho, leva lá. É. Porque eram aquelas pessoas que não tinham o que comer, cara. Então, é um país rico como o nosso, é uma tristeza muito grande. Empreendedores como você, como a Billy Diniz e todos os outros que fazem parte do União BR, todas as uniões, né, dos 23 estados, porque não são todos os estados, mas são 23 estados que fazem parte dessa grande organização. E, cara, está todo mundo de parabéns, assim, é maravilhoso. Obrigado mesmo, irmão. Parabéns aí, você isso, você é fera. E eu acho que a pandemia, essa maldita pandemia, acho que veio para mexer um pouco mais com as pessoas no sentido de a gente precisa voltar um pouco a nossa energia, o nosso olhar para quem precisa. Para o outro, né? É, olha só, não tem jeito, não tem jeito. O Brasil precisa evoluir em tantas coisas que não dá tempo de matar a fome das pessoas. Não dá tempo. Então a gente tem que ajudar, porque não dá tempo, cara. Porque você, não, a economia vai estabilizar, ok, mas não dá tempo. O cara, que você falou, o cara não tem o que comer. Hoje, não é amanhã, não. É hoje. Hoje, milhares de pessoas vão dormir sem ter comido nada. Milhares de crianças vão ter dormido sem comer nada. Cara, isso é impactante. Então a gente precisou tomar um tapa na cara, que foi a pandemia, para poder, né, se mexer, para poder enxergar que temos que fazer alguma coisa. Irmão, a gente está chegando no final aqui, eu não sei nem quanto tempo foi de papo aqui, mas o papo, acho, o quê? 1h40, quase 2 horas de conversa, né? Passou rápido pra caramba. E aí eu queria te fazer 2 perguntas que a gente sempre faz aqui, os nossos convidados. O que é que te deixa muito triste e o que é que te deixa muito feliz, Rogério? Rossini, o que é que me deixa muito triste é... Eu acho que é você ser apunhalado por aquelas pessoas que você confiou, né? É você ver, o que a gente estava falando aqui, é você ver uma criança sem ter o que comer. Eu, quando saí sábado lá da Wine, eu levei 6 cestas no carro para ir distribuir no caminho. Eu peguei 4 cestas com você, eu e o Rui. Com 6 cestas. Só te contar isso aqui, eu peguei 4 cestas com você, eu e o Rui, além das 500 e poucas que a gente levou para distribuir, né, com as entidades. E aí dessas 4, o Rui ficou com 2 para levar para uma família que tinha pedido a ele, porque as pessoas veem a gente publicando e acham que a gente distribui individualmente. A gente distribui não individualmente, mas para as entidades que sabem quem são as pessoas que realmente precisam ali nos bairros, né? E aí uma pessoa tinha me pedido, de Cariacica, que me acompanha nas redes sociais, desde a época do rádio e tal, que não existia nem rede social. E essa pessoa, ela é diabética, ela fez uma cirurgia. Há pouco tempo eu acompanhei, eu vi, ela amputou a perna. Cara, eu fui deixar as cestas no domingo com a minha esposa lá na casa dela. As 2 cestas, o Rui ficou com 2, eu fiquei com 2 para ir deixar lá. Rogério, aquela casa num beco. Irmão, uma menininha linda, filhinha dela. E quando eu entrei, que eu vi aquela mulher ainda com uma bandagem assim na perna, sem um pedaço da perna, meu irmão, e sem comida em casa, cara. É de arrepiar, de você olhar assim, cara, o que eu estou fazendo? Aí quando eu tirei, ela disse, eu quero tirar uma foto com você. Eu digo, posta, mas não diz o que é que eu vim fazer aqui, não. Porque se você postar e disser o que eu vim fazer aqui, amanhã vai estar assim, todo mundo me pedindo e eu não tenho como trazer uma cesta individual para casa das pessoas. A gente não consegue resolver, né, o problema de todo mundo. Isso é uma coisa que eu me conscientizei. Que a gente se cobra, né? Sim. Não consegue. Então, assim, eu saí com uma cesta, aí eu estava passando lá do terminal de Laranjeiras, aí tinha uma mãe com 3 crianças, no Banco do Brasil. Aí eu acho que as 3 crianças estavam lá dentro do caixa por causa do ar-condicionado. Eu passei, eu vi aquilo, dei a volta. Falei, vou deixar uma cesta ali com ela. Isso é uma coisa que vai, né? Parei. Aí chamei ela, falei, posso? Ela falou, tudo bem. Eu falei, posso te dar uma cesta? Aí ela, pô, pode não, senhor, te agradeço. Aí, né? Aí eu dei a cesta e dei o produto de higiene e beleza. Ela agradeceu, na hora que ela virou assim, a criança, isso me marcou muito, sabe? A criança olhou assim, mas ela, acho que ela viu assim a mãe com aquela cesta, ela, aê! Uma comida, a criança. Mas é um menino de 6 anos. Aí eu, de lá até chegar, eu acho que no aeroporto, eu estava chorando sozinho no carro. Porque, de novo, isso não é uma coisa natural, a gente não pode aceitar não, isso. Não pode. E aí, é porque o que me incomoda, o que me deixa triste, são tantas coisas, mas assim, isso, resultado de quê? Desculpa, dessa cambada de político, mau caráter,
que a gente tem. É. E eu não sou um cara que gosta de falar de política, você sabe, fui convidado para ser secretário, fui convidado para ser isso, aquilo. A política, ela precisa ser reinventada. Porque, de novo, o Brasil é um país rico, de pessoas pobres. Não precisava ser assim. Vai ter rico, vai ter pobre, vai ter... Vai, mas não precisava ser como é. Não, de jeito nenhum. É, né? A cambada mesmo, que você falou, como você falou, uma cambada de cabra ruim que precisava era de uma peia grande para poder aprender, como a gente diz lá na Paraíba. É. Agora, o que te deixa muito feliz, irmão? Ah, o que me deixa muito feliz é uma pessoa realizar o seu sonho. Que eu sempre divulgo isso. Um dia preciso parar de sonhar e, de alguma forma, partir. Então, quando eu vejo alguém que realizou o sonho, seja ele uma filha minha, seja ele um funcionário, seja ele um amigo, isso é muito bacana. Você isso sabe me deixa feliz, cara. Eu sou um cara que eu sonho pra caramba, né, velho? E ontem eu, por acaso, de tarde, assim, eu não costumo dormir à tarde, mas eu tava escrevendo umas coisas, e quando a gente tá escrevendo alguma coisa, geralmente dá sono, né? Aí me deu um sono e tal, umas 5 horas da tarde, eu digo, vou dormir um soninho. Aí dormi. Eu acordei umas 6:30, mais ou menos, a minha esposa ligando pra mim. E eu tinha acabado de sonhar com meu tio. Eu tinha um tio que era especial. E ele foi a pessoa que eu mais amei assim, na vida. E ele era apaixonado por mim. Né? Eu era o sobrinho mais velho dele. Ele era apaixonado. E ele tinha os olhos claros, sabe? Ele era careca assim, como você e tal. Tinha os olhos claros. Tizé. Ele falava todo enrolado. E eu sonhei com ele falando sem estar enrolado. Sabe? E aí eu estava com meus filhos no sonho e minha esposa... E eu fui apresentar minha esposa para ele, né? Porque ele morreu antes de eu vir para aqui, para o Espírito Santo. Aí eu olhava, Tizé, essa aqui é a Estefânia, minha esposa e tal. Aí ele abria assim a mão e dizia, meu filho, a cidade é sua. A cidade é... Cara, aquilo eu acordei chorando com aquela porra, sabe? De dizer assim, cara, que eu sempre tive ele como meu anjo da guarda, sabe? Quando ele morreu, eu digo, ele sempre estava comigo quando ele estava vivo. E quando ele morreu, eu disse, cara, esse cara é meu anjo da guarda. Meu tio agora vai ser meu anjo da guarda. E tudo que eu, quando eu converso com Deus, eu digo, Tizé vai falar com o senhor aí. Ele vai dar um toque aí no ele senhor. Ele vai dar um toque no senhor aí. E por coincidência, eu nunca tinha sonhado com ele, cara. Ontem eu sonhei com ele dessa forma. Então, o sonho é realmente uma coisa real que deixa a gente motivado e que mostra coisas, caminhos que às vezes a gente não sabe, né? E ele abriu assim, a cidade é tua. E era a minha cidade, não era Vitória que eu moro, mas era a minha cidade. Como se fosse assim, a cidade é tua, vai lá e conquista. É, o mundo é seu, né? O mundo é seu, exatamente. Acho que era isso que ele queria dizer. Então, cara, fico feliz que você tenha vindo aqui bater esse papo com a gente. É um orgulho, uma honra bacana, não só para mim, como para o Espírito Santo inteiro, para a Bahia inteira, que é de onde você veio. É, a tua palestra é realmente sensacional. Você inspira demais as pessoas. E é isso que eu queria finalizar o programa dizendo isso para você. Essa é a tua missão, irmão. Assim como a minha é fazer as pessoas darem risada, se inspirar através das minhas palestras, mas dando risada do meu shows e tal. A sua é inspirar pessoas a serem empreendedores, a lutar pelos sonhos delas. E eu fico muito feliz em poder... estar perto, compartilhar isso com você, ser teu amigo, estar junto dos projetos aí com você. A gente tem um projeto aqui que eu não quero falar, que você me deu ideia sensacional de uma coisa que eu fiz e te mandei de presente, assim, sem pretensão nenhuma, mas porque eu sei que você é baiano e gosta muito de carne de sol, e eu sei, aprendi com a minha avó a fazer uma carne de sol muito boa, aí eu digo, vou dar uma carne de sol pro Rogério. E aí levei uma carne de sol para você, como é que foi lá a festa lá com a esposa sobrou, e os filhos? E olha que a minha esposa não é muito fã de carne de sol. Ela falou, caramba, delícia, delícia. Aí o que foi que você falou comigo? De que dá? No outro dia. Eu já falei, quero mais, cara. Vamos fazer isso para vender, vamos fazer um e-commerce de carne de sol. Eu queria fazer um e-commerce de carne de sol. Vamos fazer para vender, porque se a minha mulher gostou de carne de sol, me dá essa porra. E aí, não vou falar, mas tá surgindo uma parada aí, né? Vai, com certeza. Então, meu irmão, muito obrigado. Obrigado. Valeu demais. Obrigado demais. Bacana estar com você, cara. Papo muito bacana aqui com o Rogério. Você gostou? Se inscreve no canal, deixa o seu like, ativa o sininho. É muito importante que você esteja sempre com a gente aqui. Se você estiver no seu aplicativo de áudio favorito, por gentileza, se inscreve lá no podcast Felizólogos, tamo junto, vai ter uns cortes aqui sensacionais que a gente vai fazer e cara, por favor, compartilha isso com teus amigos aí para inspirar os teus amigos também, tá certo? E a frase final que a gente deixa sempre aqui, tanto eu como o Fábio, a Monique, o João e o Evandro, seja feliz logo, valeu. Boa. Aqui é mais umas 10 horas, né?
Cara, papo você sabia que são as duas horas mais ou menos. When is our love?